Galera. Boa noite. Estamos... E aí, Marcelo, estamos com um episódio mais aqui em Friends. E esta vez, nosso convidado é Marcelo Alcântara. Marcelo, boa noite. Boa noite, Tim. Obrigado pelo convite. Não, obrigado, eu, cara, que. Uhum. É uma honra tê-lo aqui conosco esta noite. Imagina, então... é uma honra estar participando aí desse bate-papo aí com você. Ah, é. O mesmo sentimento, Marcelo. Legal. É que essa noite a gente vai contribuir muito com nossos assistentes que estamos aqui no live, né? Então, sem mais delongas, bora que bora. Bora, vamos lá. Para começar, antes de tudo, Marcelo, eu queria sim uma apresentação bem resumida. Atualmente, o que você que está fazendo e qual é a sua experiência do mercado? Ah, legal, então pessoal, é, meu nome é Marcelo, né? O mercado aí sou conhecido como Marcelo Marcelo Alcântara. É, atualmente eu trabalho numa empresa multinacional japonesa, né, que ela tem uma abrangência aí quase que global, estamos em quase todos os lugares, né? E aqui no Brasil não é diferente. Eu trabalho na parte de delivery dentro da empresa, que a área chama Technical Service. Onde nós somos os responsáveis por entregar os projetos que são vendidos. Né? Então, temos diversos tipos de projetos de todos os segmentos. Por exemplo, é, segurança, data center, service provider, enterprise. Então, de cada coluna dessa, né, tem um time que atende. E eu sou responsável por atender os projetos de data center. Né? Infraestrutura de redes para data center, então faço parte aí desse, desse time. Maravilha, Marcelo, maravilha. Hoje com, vamos entrar nesse. Havia um, um filme da, do Túnel de Tempo, então a, a gente vai retroceder um pouquinho mais, claro. mais atrás aí. Quando você estava saindo da escola, e estava aí fazendo coisas boas só. <laughs> sem preocupação, sem nada, mas já pensando no futuro, né? Assim, ah, legal. Marcelo, como é que vocês falam assim, cara? Já estou terminando a escola, Enem, e já devo estar pensando o que eu vou fazer no futuro, né? Primeiramente, é. de onde que você é natural? Nascido? É, eu sou paulista, né? nasci, cresci e vivi em São Paulo na cidade no estado e na cidade de São Paulo, né? Porém, nos últimos seis anos, eu moro no interior de São Paulo, na cidade de Sorocaba. É, já vi. Eu vi o nome de um cantor também Sorocaba. É ele, é, ele é dessa região, mas mas eu não conheço. Não é conheço da cidade, né? Mas como cantor, ele é ele é conhecido aí. Bora aí, conta, conta para a gente aí como é que nasceu esse, essa caminhada para o área de TI, ou talvez nem nasceu com isso, né? Foi para outro lado e depois foi é, chegando aí. Conta é, aí para nós. É, então, conto sim. É, na verdade, é, nos anos 90, né, é, se dizia, dizia-se muito sobre a globalização, globalização. Na escola falava-se muito da globalização, né? E, e a parte de, de internet, a parte de computador veio literalmente para interconectar o mundo. E algum, algumas reportagens falava dos empregos do futuro, que a área de TI era né, era emprego do futuro, do momento, que iria mais crescer, etc. Né? E, e nessa, nesse momento, eu termino, é, eu termino a oitava série ali, que hoje vai até o nono ano, né? e começa o famoso colegial. E nessa que eu começo o colegial, eu opto por fazer o colegial técnico. É, o primeiro ano eu entrei ali, técnico, era, era, era propaganda e marketing, mas eu não fiquei nem seis meses. E aí eu troquei para técnico de processamento de dados. Tá? E ali dentro de técnico de processamento de dados, eu tive, no mínimo, uma introdução para as áreas de TI, como programação, infraestrutura, né, Eu já passei a ter um certo conhecimento. Uhum. E quando eu termino o colegial técnico, né? Aí você, a minha vida, ela, é, né, o futuro, né, Na minha verdade, a minha vida, ela começou um pouco diferente da, da cartilha, né, Que nós conhecemos, que é aquela cartilha. Você estuda, né, Vai para a escola, depois termina. Colegial, vai para a faculdade, termina a faculdade, aí você namora, casa, tem filhos, tem trabalho, né? Etc. Eu comecei um pouquinho diferente. É, quando eu termino o colegial, né? Eu, eu, eu me casei com a minha esposa, tive meu primeiro filho, inclusive minha esposa estudava comigo ali, fazia processamento de dados, estamos, estamos casados até hoje, graças a Deus, né? Amém. E. <laughs> E, então, aí eu, eu me vi que eu precisava literalmente entrar no mercado de trabalho e não foi muito diferente de, de muitas pessoas. Né, Marcelo? Né? Exa exatamente. E eu comecei não muito diferente de, de muitas pessoas, porque além de ter feito colegial técnico, que me ajudou até a conseguir empregos, eu fiz treinamentos, eu fiz cursos de de montagem e manutenção de micro, né, eu fiz curso, de desafios, eu tenho um curso de MS-DOS, inclusive, né, e, e aí de acordo com esses cursos, eu fui entrando na área, comecei a trabalhar na parte de montagem e manutenção de micros, depois eu acabei indo para a área de redes e uhum. cá estou há mais de 20 anos. Maravilha, cara, mas assim, é bom que você se identificou logo, logo com com o que você queria, né, é, na verdade, quando eu fiz o colegial técnico, a única coisa que eu sabia que eu não queria era trabalhar com programação, né? porque eu tive toda aquela introdução, algumas, algumas linguagens de programação, e eu acho que é, hoje é um pouco diferente, né? A mentalidade uhum. das pessoas é um pouco diferente, mas para a época e para a idade é, era um assunto meio, meio complexo. Né, de, se, de se aprender de se entender depois quando você adquire mais experiência até de vida e de idade algumas coisas fica até mais fácil de serem absorvidas e naquela época de colégio é, absorver essas matérias de né, de de programação, de programação lógica de programação para mim foi um foi um problema mas lá tinha até uma aula que era de redes e a partir dali eu já comecei até a me identificar um pouco Tá. Então, mas não foi ali que eu entrei em rede, foi um pouco mais para frente. Entendi. Mas nessa hora só estava estudando, mas não estava trabalhando ou já estava trabalhando? Eu tá, nessa época eu comecei a trabalhar com manutenção de, de computador, basicamente. Né? Eu trabalhava na parte de hardware, trocava periféricos, né? Ah, trocava um monitor, um mouse, não, um teclado, 105, 98 e Não, já aí já era 2000, já era nos anos uhum. 2000. Isso. Lá, né? aí eu começo é a trabalhar quem... assim, para quem não conhece, antes, cara, era era todo na Odyssey, montar um computador, né, Marcelo? Não era Sim. como agora que tu vai va todo plug and play, né, cara? Exatamente. Uma, um manual de como fazer funcionar um mainboard. De conectar, exatamente. Até para você, você for montar um iria você ia montar um computador ali tinha uns jumpers que você tinha que colocar certinho. O HD se o HD também se tinha jumper para ir no HD, você tem que saber colocar se era master slave era era um pouco diferente do que é hoje, né? Não era tão plug and play. Na verdade, não era nada plug and play, né? Cara, eu sofria para colocar o adaptador de som. Cara, ah, já estava é. utilizando já os IRCUS, um IRCUS que estava utilizando outra coisa, e se não, não utilizava os jumpers certo? conflito, cara, era... Exatamente, era bravo, exatamente. Né? Exatamente. E nessa época, eu também pegava alguns trabalhos por fora, né? Porque... Você vira o cara da TI, né? Então, uhum. vizinho, parente, sempre pedir ajuda, que era a época que a pessoa começou a ter o computador em casa e chegava o computador em casa, se precisasse se conectar à internet, era por meio de placa de fax modem e você a tinha que configurar. Assim. Às vezes não tinha driver, você não achava o driver fácil. E, e aí eu fiz bastante... Desse tipo de serviço, né? É, é, e aliás, é eu acho que tem algumas pessoas dos meus familiares que acreditam que eu trabalho com isso até hoje, né? <laughs> de, de vez em quando tem uma irmã que liga pedindo para ah, minha impressora não tá funcionando, né? Então, até hoje a galera acha que eu estou trabalhando com isso. É engraçado, né? Porque para ele é o mesmo, né? Cara, é engraçado, todo mundo é é tem... né? cara. Ele tem que saber todo, cara. Instalar, instalar aplicativo, <laughs> software, Não, é... gente, o celular tá falhando, mas. É... Que... Que... Não, é... que... <laughs> Exatamente, você vira o cara de tempo o resto da vida, né? Cara, é, <laughs> cara é uma do coisa impressionante, hein? Até lavadora, cara, já. <laughs> Exatamente. Então, Marcelo, é, é nesse perfil de data center, aonde eu me, me identifico, né? Hum. Eu estou saindo da escola. E eh, sei que me, vou para data center, esse é meu perfil. Como começar? É, então, é, é, é uma boa pergunta, né? É, porque eu não, eu para data center, eu não vejo que o começo é a pessoa iniciar já em data center, né? é, é um pouco mais difícil, eu acho que tem um... Uma base ali de route switching antes, de protocolos. Né? Data center, querendo ou não, onde está o, o core business de todas as empresas. Né? E, e ali é, é algo que é bem delicado. Então, por vezes, os profissionais que trabalham com data center, é, com infraestrutura de rede, né? de, de data center, é o cara uhum. que trabalha na rede corporativa, é o cara que trabalha na rede enterprise e vai indo para data center. Lá atrás, né, é, os mesmos equipamentos de infraestrutura de rede internet que atendiam também tanto a parte de, de campus, acabava atendendo de, de data center também, né, é, principalmente equipamento Cisco. Os catalysts, eles tinham uma arquitetura que era a mesma para campus e para data center. É, alguns módulos depois que foram mais voltados para data center. Né? Então, lá atrás veio assim, então quem trabalhava com, com rede de campus ia para data center também. Né? Só que a partir mais ou menos ali de 2008, acho que foi em 2008, a Cisco criou uma família de, de equipamentos que era dedicada para rede de data center, né? que é onde vem o, a família de Switch Nexus. É, e a partir daí. É, é, exatamente aí a partir daí as pessoas começam a se dedicar mais a aprender mais sobre aquele, aqueles equipamentos e, e e vai indo né mas se eu fosse dizer para começar hoje eu começaria do básico começaria ali do, do CCNA o CCNA é a porta de entrada é, para tudo né e a empresa que você trabalhar possivelmente vai ter data center procura estar perto que a oportunidade vai, vai surgir eu acho que o CCNA que faz Netcat que agora é de graça né que antes era pago né uhum. tem muitas pessoas que ajudam né muitos assim, Muito. brasileiros ou brasileiros né que estão nesse nessa onda de querer ajudar mesmo né ao profissional que vai entrar nesta assim eu não falo que é fácil, mas quem gosta é fácil, né? Mas, é, quem... mas não, você, você consegue, você tem mais flexibilidade hoje de encontrar. Que na, na, na época, né, quando começa a trabalhar com. Eu comecei a trabalhar com redes mesmo, come, entrei para a área de redes mais ou menos em 2004, né? E antes de entrar na parte de redes, que eu ainda trabalhava ali com microinformática, é, para você fazer um treinamento de CCNA era a Net Academy. Tá? E o Net, Net Academy era o mais fácil que você tinha, ou você comprava os dois livros que eram o ICND1 e o ICND2, que era relativamente caro, né? ainda mais porque na época se eu ganhasse, ganhava muito pouco, já era casado, já tinha um filho todo, então não dava para investir muito nesse cenário. Né? E, e aí eu me inscrevi até, eu, eu até vi a entrevista de outros colegas, esse nome aqui não é, não, é, até, é até famoso aqui nos podcasts, que é do. Na Fundação Bradesco, né? A Fundação Bradesco é uma das pioneiras aí de. Eu já ouvi, já falar a muitos colegas seus que começaram Exatamente. por lá. Exatamente. Só que assim, eu, eu me inscrevi, né? Eu me inscrevi na, na Fundação Bradesco e não me chamava, alguns, chamava alguns colegas e não me chamavam, né? E pelo fato de eu não ter sido chamado, eu, eu fiz um curso no. Eu fiz um curso na Paulista, que era numa escola que chama Impacta. Eu fiz um treinamento, o meu primeiro treinamento de CCNA, treinamento de redes, né? Eu paguei ali suado, ali em 10 vezes. É, esse não treinamento, é não, Net... até... não, não era o Net Academy. Não era ah. o Net Academy. Né? Era o um... um treinamento oficial da Cisco, mas era um não par, era né? o Net Academy. Ah, é isso aí. É, uhum. Só que o Net Academy ele é bem mais completo, né? Depois você vê que o Net Academy é bem mais completo, né? Com certeza. Né? E, e assim, ô, ô Tommy. Nessa época de, que eu estava estudando, começando a estudar redes, é, eu fiz um treinamento na empresa que eu trabalhava né, e quem ministrou esse treinamento foi um colega, foi um colega de trabalho, né? E uhum. é um, foi um treinamento de, para você ver, né, hoje eu trabalho com data center, mas um, um dos primeiros treinamentos assim que eu fiz até pela companhia foi ministrado por um colega e era um treinamento de call manager, né, de, de voz. E, pô, e a partir do momento que eu vi esse colega ministrando esse treinamento, eu achei muito legal. Eu falei, cara, eu quero ministrar treinamento. Se identificou mais ainda, né? Mais ainda, Sim. mais ainda. Eu, assim, eu tenho certificado de Cisco, né? E não é por querer ser a, a lavar ou querer levar mais além a Cisco, mas o CCNA de Cisco, cara, é a base para tudo. Ele tem um programa antes era um ano né um ano e meio dois anos né onde eles te ensinavam desde zero né eu acho Sim. Que isso até o dia de hoje se mantém mas tem muito também que claro está que há muita tecnologia que ficou para trás mas eles cara tem um jeito de das bases mesmo para poder chegar a... bem é a base longe é né? e sabe qual que é o problema o Tommy dessa base a base é chata é chato de aprender, Ninguém. é muito teórico. Ninguém quer sentar na cadeira, ficar horas lendo e é lendo, compreendendo. Depois, e aquilo muita muito do que você lê nesse, nessa base, nesse início, só vai fazer sentido lá na frente, né? E como as pessoas às vezes veem que aquilo não faz sentido, ela já desistem logo no início, né? Eu digo isso porque assim Voltando um pouco, é, eu, tirei o CC, eu tirei o CCNA com os treinamentos e, e com a vivência, e, uhum. e, pelo, e por ter me identificado com, em, em ministrar treinamentos, né, eu nunca tinha ministrado, mas eu corri atrás, lutei, lutei e consegui entrar na Fundação Bradesco, mas não como aluno, sim como instrutor né, de Net Academy. E, e lá eu comecei a ministrar o Net Academy. E eu tinha nessa, nessa altura eu tinha duas ocupações, né? Eu tinha meu trabalho que eu trabalhava numa numa parte na Cisco. Eu era mais do time de suporte ali sustentação. E, e aí eu começo a ministrar treinamento de, de CCNA no Net Academy. E, e ali abre algum, abre-se algumas portas, eu sou convidado a ministrar treinamento no, no SENAC, né? Sena que também era referência para ministrar o treinamento de, de Net Academy. Cara, Aí, é, é bom demais. É, muito assim, bom. Cara, tem outro mais que eu não lembro, Senai, que todo mundo que já passou por aqui fala muito, né? Mas São Paulo e Rio são referências nesse aspecto, né, Marcelo? Sim, sim, sim. são são referências e, e é desde faz tempo, né? É, o investimento dessas empresas e até da própria Cisco, ela investiu bastante, né, nesses, é, nessa, no Net Academy, não né, investe até hoje. e Isso que não faz toda a diferença, porque treinamentos, treinamentos são caros, né, são é um investimento que você faz, mas no início da sua, da sua empreitada ali, profissional, por vezes você não tem o um dinheiro para pagar, né? Então hum. você tem algo que seja plausível de você pagar ou que seja até mesmo de graça é, vai fazer a diferença, né? Vai fazer a, a diferença ali para você entrar no mercado. Tá? Entendi. Mas então partimos da base de, de CCNA, como todo mundo eu acho que concorda para ir depois por as vertentes, né? Sim. Eu que é muito é o mesmo, né? Que comecei por o área de de monitoreamiento, ¿eh? ¿no? no me identifique mucho. Ah. Es, es, es una, ir a ser algo administrativo más ahí. É. El gran problema que yo siempre repito para todos es la zona de confort, ¿eh? ¿no? Ahí, a CNA, SNA, y de ahí zona de confort, ¿eh? ¿no? Va aumentando el salario, más a zona de confort va entrando más y más y tú no vas identificando que están hora de De um novo desafio, né? É não, é, é, exatamente. E, e no meu caso, assim, né, na empresa que eu, que eu trabalhei, era uma empresa muito grande, Gold da, da Cisco. É, isso 100, indo... 100, né? Galera, desculpa aí, Marcelo. É, para ser Golden, tu precisa quatro ou é. né? É, eu acho que tem. Antes era bem mais fácil falar quatro CCIEs, mas hoje, além do CCIE, tem toda uma gama ou outra de certificações que envolve o, que envolve o, o ser, ser Gold, né? É. Mas tem que ter um número X de CCIE. E essa empresa que eu trabalhava, que era a Getronics, ela já ela tinha acabado de virar de ser Gold, tinha uma galera que tinha acabado de tirar o CCIE, né? Eu tinha alguns colegas que estavam comigo que estavam tirando o, CC, o CCNA. E, e aí, por ver aquilo, quando eu olhei a, aquela galera tirando o CCE, que eu fui entender o que, que era o CCE, entender o que era uma certificação, aí eu coloquei como, como meta, né? Porque eu não. Basicamente, quando você entra na empresa que você está no seu início, você não é nem notado. E eu via que aquela galera era notada e fazia a diferença nos projetos fazia diferença na empresa, e quando quando eu olhei, eu falei, cara, um, um dia eu vou ir atrás do CCI e vou tirar o CCI também, né, aí eu fiquei, mais ou menos, eu fiquei sete anos nessa empresa, que era, que era Getronics, é, trabalhando lá com o pessoal... Mas que... até agora não? Eu acho que só se ela existe na Europa, é né? Porque ela se desfez, uma empresa foi comprando a outra e no final ela não existe mais. Talvez na Europa ainda exista, mas eu não não conheço. Mas até dó porque ela era uma empresa super grande, assim, sabe? Contratos é, então, mas, gigantescos. Mas, mas, por lo que eu entendo, você teve a oportunidade de estar em um ambiente de trabalho no qual você chegou a visualizar mais além. Mas qué acontece con aquellas personas que no tienen esa oportunidad, ¿cómo es que ellos consiguen ir eh, más além, pensar más além o networking? En su época era muy diferente a eh, nuestra época, nuestra época era muy diferente a lo que es el día de hoy, Entonces, ¿qué tan importante es un networking a día de hoy? eu assim quando o melhor network é na minha opinião é aquele que acontece até indiretamente, né? você conhece as pessoas, você está junto com as pessoas por estar não pensando somente no network e em algum momento isso vai, vai te ajudar, né? exatamente isso vai vai virar com para você, né? até hoje assim, né? quando se você quiser procurar um emprego mudar de empresa, acho que o primeiro caminho é o network que você tem, as em, pessoas com quem você trabalhou que te conhecem, né, sabem do seu trabalho, sabem do seu potencial, certamente são as pessoas que primeiro vão tentar te ajudar, né, porque nessa na área de TI, ela, felizmente, né, isso é bom, funciona assim, é, as empresas, quando surge uma vaga dentro da empresa, a primeira coisa que o o RH faz é perguntar se tem alguém que conhece, alguém com aquele perfil, porque é muito melhor você atuar com alguém que, que já é do seu círculo, né? Que você já tem um conhecimento, né? fica mais fácil para todo mundo. Entendi. Mas, assim, eu mesmo, é, eu conheci por, por, por LinkedIn, né? O LinkedIn, Sim. que é tão importante, você acha? Assim. O LinkedIn é uma ferramenta bem poderosa para tudo, né? para eu já fiz bastante network ali com pessoas que eu nunca tinha nem conhecido, né? Inclusive você foi uma delas. Né? É, acabamos nos cruzando no, no, no LinkedIn, é, nos conhecemos no LinkedIn e eu vejo que a ferramenta LinkedIn ali, essa rede social, né? É mais para parte corporativa. Ela ajuda bastante, ela ajuda. E, e assim eu vejo que ela vai ajudar cada vez mais, porque o relacionamento que estávamos acostumados a fazer, que fizemos sempre, desde sempre, ele está mudando. E por que, que ele está mudando? Porque as pessoas estão trabalhando mais de home office. Né? Uma galera que eu conhecia porque nos encontrávamos todo dia no escritório, né? fazíamos treinamentos, é, eu entrei na Dimension Data por meio de networking. A né? Dimension Data hoje é né, a NTT, a Dimension Data comprou a NTT. Eu entrei pela Dimension Data, a minha indicação veio por meio do networking. E esse networking é, foi um colega que eu conheci num treinamento. Eu não conhecia ele antes de um treinamento. Né, que, inclusive, é bom, foi o. A importância, né? Quando você vai. Só que hoje os treinamentos são, na, em sua maior parte, são online. Tem 20 alunos numa sala, só que você não conversa, você não interage. Então, ah, você que, deixa sem, de ter esse networking. Sem câmera, né, Marcelo? Pior ainda. Sem câmera, exato, exato. Então vai ser cada vez mais difícil criar e manter esse networking, e aí o LinkedIn. Eu acho que ele consegue é, apoiar bastante nesse nesse cenário. Principalmente para a galera jovem que está surgindo, a galera jovem que está vindo, que já começa a entrar no mercado, nesse mundo totalmente é, de 100%, ou quase 100% digital, né? trabalhando é, remotamente. Marcelo, época, vou, eh, vou tocar o um, tema da pandemia, já que você está falando. Né? Ao seu ver, quais foram os. Ou seja, as coisas a favor e as coisas em contra de, da pandemia que você viu então, alguma diferença do pensamento da gerência, do dono da empresa? Olha, é, eu, eu vi uma de certa forma as empresas, né, pelo menos as que eu pude perceber assim de colegas que trabalham, muito preocupado com as pessoas, né? Foi isso que eu percebi. Dando ferramentas né, para para as pessoas apostando é, em contratações 100% remotas que antes era algumas empresas nem cogitavam passaram a cogitar é, então se via, via a maioria dos meus colegas e conhecidos é do Reixo Rio São Paulo e Brasília na né? uhum. porque aos é polos onde são, onde são as vagas são abertas e hoje né, pelo fato de ter de ter esse acesso remoto, que foi uma quebra de paradigma nesse momento, as outras empresas passaram a cogitar e estão contratando pessoas de, outro, de outros polos. Né? Então, as pessoas não precisam hoje vir para uma grande cidade para trabalhar numa grande empresa. Né? É, nesse ponto, né, a aproximação das pessoas é, de outros estados, de qualquer outro lugar, assim, para poder trabalhar no escritório, é, facilitou bastante. Maravilha. Trabalho remoto, né? Você tem uma rede de contatos que faz diferença ao que você faz no dia a dia? Eu tenho. Tenho uma rede de contatos que, que foi criando é, organicamente, né? E, e a gente sempre se conversa, sempre se apoia, sempre se ajuda, né? Eu tenho um colega que trabalha e trabalhou comigo, esteve comigo desde o quando eu comecei a focar, estudar para o CCIE, que está comigo até hoje, né? Então sempre quando chega a época de renovar, vamos trabalhar junto para ver qual, que é, qual que é a melhor estratégia para, para renovar, ou se tem alguma algum, literalmente alguma dúvida de uma tecnologia que um domina mais que o outro, a gente acaba se conversando e, e nem sempre a gente é da mesma empresa. Né? Tem colegas que desde essa época estão na mesma empresa que, que eu, mas outros não. Você é uma pessoa que tem ficado muito tempo em uma empresa? Ou você falava assim: eu vou ficar aqui três, não, cinco anos e daí vou mudar? Então, Tommy, eu acredito muito em ciclo. Tá? E alguns ciclos são curtos, outros ciclos são mais longos. Mas tudo tem um ciclo. E, e não, eu acho que é difícil mensurar essa, essa data. Toda vez que a gente começa num no novo emprego, não é fácil. E a gente torce para que esse ciclo seja o mais longo possível. Né? Se é, é um ganha-ganha, é, você consegue ficar mais tempo na empresa. Quando a empresa ganha, quando você ganha. Né? Quando eu digo ganha, no caso do profissional, ele ganha em conhecimento. Né? Ele ganha em remuneração, ele ganha né, em, é, em poder participar de treinamentos, poder participar de eventos, e ele contribui de, diretamente para o crescimento da empresa. Ele vê acontecendo. Né? Então isso faz com que o, o profissional ele se sinta parte muitas vezes da empresa. E ele não quer deixar, não quer deixar aquilo. Né? Não, não diria que ele entra numa zona de conforto mas no meu caso eu entendo enquanto você está produzindo e você está aprendendo você está evoluindo é, esse ciclo ele tende a ser mais longo né? é, eu por exemplo cada ano que passa na empresa que eu estou estou há seis anos na mesma empresa é, é um desafio diferente né? é um projeto um maior que o outro eh, são coisas diferentes, situações diferentes. Talvez trabalhar com um projeto você tem esse benefício, né? De você não estar tá na mesma rotina. De você poder trabalhar com empresas e negócios diver distintos, diversos, assim, né? E isso eu acho que acaba contribuindo muito para você não, de fato, não entrar numa zona de, confort de conforto. Mas aí, eh, vestir a blusa, você acha que nesse ambiente remoto, que temos as pessoas conseguem enxergar essa ideia? É, eu, eu acho que sim. E, e nas empresas eu vejo assim, você vai colher o que você planta, né? E, e tudo que você faz, você acha que as pessoas não estão vendo, que as pessoas não estão percebendo, mas sim, as pessoas estão vendo, as pessoas estão percebendo. Você é um cliente que pode reclamar de você, é um cliente que pode te elogiar. Né, as coisas as, acontecem. Né? Muitas vezes o profissional acha que não, tá, que, não tá, que não é visto, mas sim, ele é visto mesmo que remoto. Lógico, é diferente. Né? Mas eu acredito sim que, que é possível. E, e, e como eu disse, né, cara, é sempre quando o, as duas partes ganham. Né? Não adianta nada só a empresa ganhar, porque o profissional não vai ficar ali. Né? Ele vai sair dali na primeira oportunidade. Agora, quando a empresa está ganhando e o profissional está ganhando, né, o profissional está de é um ganha-ganha. Tá ganha, de... né? é um aí, cara, é isso é isso, que, é isso que faz com que vai perdurar esse ciclo do profissional na empresa. Né? Esse é pelo menos aí meu, meu mas modo de pensar. Massa, é, massa. Quando você trocou de empresa, mais além de ir por o desafio, que outra outros fatores? influenciaram para você trocar de empresa? Já me se salário, nova tecnologia, tendências? Então, o Tomi, é, eu trabalhei nessa nas Getronics, como eu te disse, até mais ou menos 2000 e, 2010, né? Uhum. E quando eu saí da Getronics, eu, eu entrei numa empresa lá de Minas. Eu fiquei alguns meses porque eu não me sentia fazer parte, não não deu match, eu fui contratado por uma empresa, aí passou uns três meses, eles é, me mandaram embora e me contrataram por outro, por uma outra empresa que era deles também. aí esse movimento já não me deixou, não, não me deixou, como se diz, satisfeito, né? e, e aí nessa eu procurei um outro emprego, então eu fiquei. Eu saí de um, de um ciclo longo, entrei num ciclo curtíssimo dessa empresa que era uma parte de Cisco também e fui trabalhar na TV Bandeirantes, né, por uhum. meio de networking. Né? Tem um colega que trabalha lá inclusive até hoje trabalhou comigo na, na nessa Getronics e eu estava procurando emprego. Ele ficou sabendo que estava procurando emprego. Enfim, fiquei por dois anos né, nessa empresa na, na TV Bandeirantes. E só que assim, quando eu trabalhava, quando eu passei a trabalhar na TV Bandeirantes, eu deixei de ministrar treinamento. E ministrar treinamento era algo que eu, que eu gostava muito, que eu gosto muito, não né? gosto até hoje. Né? E, e pelo fato de eu gostar de ministrar treinamento, olha, olha só que interessante: eu vi uma vaga numa empresa que infelizmente não existe mais aqui no Brasil, que é a MultiRede, e era uma vaga para você ser instrutor. E era uma vaga para você ser instrutor, só que eles pediam as qualificações que estavam nas vagas, foi, cara, não existe esse cara, não existe, não tem como, eram muitas, eram muitas aptidões ali que, que exigiam na vaga. E mesmo assim eu mandei meu currículo, né? eu mandei meu currículo, e aí a multi-rede me chamou para conversar, e, e aí deu certo, aí eu saio da Bandeirantes e eu vou para a rede sem instrutor. Pelo fato de eu ter conhecido, de conhecer Nexus e conhecer o Wi-Fi, eu entrei lá e comecei a ministrar treinamentos, não só de CCNA que era o que eu tinha é, no hall que eu já vinha fazendo um tempo, mas eu passo a ministrar CCNA de, de wireless. Aí eu passo a ministrar os treinamentos de data center, os treinamentos de, de Nexus, né? E ali eu me identifiquei porque, cara, como eu entrei, comecei a é, ganhar relativamente bem. e e trabalhar com o que eu gostava, né, e, e não só treinamento, porque ali eu também fiquei com treinamento e vez ou outra ainda trabalhava na parte de consultoria, era consultoria uhum. e treinamento, né, eu conseguia ter essa divisão, e, e aí na multirrede, é onde eu consigo tirar mais títulos, é onde a empresa investe em mim, é onde eu consigo tirar o CCIE de, de data center, né, e como eu disse, é um ciclo. Aí quando você tem aquele sentimento que a empresa não está indo tão bem, né? você vê algumas coisas ali. É... Passamos por, por crise sempre, né? mas algumas crises, quando uma empresa é grande, ela segura de uma maneira. Quando uma empresa é pequena, ela segura de outra maneira. E você está trabalhando ali, você conhece, você vê. Então, eu gostava muito do que eu estava fazendo, eu gostava muito de estar tá na, na multirrede ali, né? Mas eu senti que o momento da empresa não era bom. Esse momento da empresa não era bom, ela estava indo para um caminho que eu, que eu não... É, eu, que eu não ia conseguir crescer mais, né? Porque a empresa não estava indo bem. Aí onde eu faço meu networking, ali em 2016, e venho para a Dimension Data. Né, aí eu conhecia um colega da, que tá na, na NTT até hoje, né, que era Dimension Data. Tinha uma vaga, aí eu fiz um processo seletivo, fiz entrevista com o gestor da área, que era uma pessoa sensacional quando não fui contratado. E é isso que é legal, né, quando você vai fazer um processo seletivo, você se sente abraçado, né. O cara fala assim: ó, vem que aqui você não vai ser mais um você vai fazer parte desse time uhum. né? aí você entra na empresa e, no, e foi algo que nunca aconteceu comigo assim né? você entra na empresa se é apresentado para algumas pessoas ali e vai fazer o seu trabalho e você o seu convívio acaba sendo que as pessoas estão mais, mais próximas ali do que você faz mas quando eu entro já na, na Dimension Data eu já vejo uma perspectiva diferente né? A, a proximidade que tinha as áreas A proximidade que tem até hoje Que as pessoas tinham Eu falei, cara, aqui é, aqui é legal Aqui eu gostei né? Aí, No entanto, que a empresa vem crescendo Ano após ano Tem bastante oportunidade né? E você está você no meio Fazer um bom trabalho As oportunidades surgem E elas surgiram se quem estar preparado né? Eu vou... É, é... Interesante ese posicionamiento. más voy a dar una pausa porque yo que a gente cortó la historia suave. Como es <laughs> vale que Marcel pasa de trabajar y analizar varios eh, puntos, né? data center, service provider, enterprise, né? y fala así: no, ahora yo quiero virar trenado. Tre... E la palabra no es mi profesor, né? porque es Realmente é um instrutor, né? Para um curso ou, ou me equivoco? É um instrutor. E na verdade, não deixa de ser professor, porque é, eu já se acaba ministrando treinamentos em diversos locais, né? Por conta da multirregião, eu ministrei treinamento dentro da, da uma Universidade Federal no Pará, por conta da do, do CCNA, eu ministrei treinamento de CCNA na Faculdade de BTA. Né? mas é, é, acaba sendo os dois né? quando você está ali no, no, no SENAC, como eu fui no SENAC você é literalmente você é um professor então tem, você tem essa mescla né? maravilha, mas, mas assim como surgiu, foi uma necessidade, uma oportunidade como é que você chegou aí? como, como instrutor, você disse? É. então, foi lá atrás na Getronix, quando um colega ministra um treinamento para mim e eu Cara, eu gostei do trabalho dele. Falei, cara, eu acho que isso é legal. E aí, nesse meio tempo, eu tirei o CCNA e quis ministrar treinamento de CCNA. Aí, eu fui atrás, atrás, até conseguir entrar na Fundação Bradesco. Eu lembro que na Fundação Bradesco eu não ganhava praticamente nada de salário, salário só que eu tinha de transporte para ir até lá. Mas eu ganhei um título muito importante que eu segurei por muito tempo, que eu tenho até fiquei com tanta dó quando eu perdi, que era o, o título de instrutor de, de Academy Cisco, né? Que era o CCAI. Eu consegui e agora tirar não tem o. Mais, né? Não, né? é porque quando você não para de administrar o treinamento, depois de um tempo ele, ele expira, né? E quando você estiver ministrando, ele é válido. Depois você pode administrar, ah, passa ali um aninho, ele, ele expira. É, mas eu consegui tirar meu CCAI e isso abriu várias portas, né? Aí eu fui para o Senac e eu fui ministrar em outros, em outros lugares também. né? Tem uma bem famosa que é a INET, que era de Academy também, era referência. Ministrei treinamento na INET. Então vem lá de trás, né? Desde o do, de 2007, mais ou menos, 2006-2007, eu começo a ministrar treinamento. E, e eu mantenho essas duas atividades, né? Trabalhar na é, um Cisco e ministrar treinamento. Eu parei de ministrar treinamento quando eu entro na TV Bandeirantes, porque o horário é. que eu fazia lá e, e a localidade onde era a Band não fazia, fazia, com que eu não tivesse tempo, né? E eu também estava me dedicando ali à Band. E aí eu parei de ministrar treinamento. Né? É, do, do Net Academy só que aí passou ali eu fiquei na Band ali pra, basicamente dois anos, acho que foi isso e aí eu via, vejo a vaga na multirrede, e aí eu entro na multirrede direto para ser instrutor, e na multirrede eu ganhei mais um título que, que é um título que eu, cara, também sinto, esse eu sinto dor no coração de ter deixado de expirar né? que era o CCSI que é outro título de instrutor, que não, não é igual um CCNA, você marca a prova, vai lá e faz. Não existe. É um título que você tem que ser apadrinhado. Você tem que ser apadrinhado ali por uma, por uma academia Cisco, você tem que ser apadrinhado por um Learning Partner. Né? Se eles não te apadrinham, você não consegue tirar essa certificação. Né? E eu lembro, se não falha a memória, a, a, a certificação que era o CCSI, se não me falha a memória, ele é 600 dólares por ano para poder renovar. para eu, eu ter a permissão de dar aula. Né? Não tem como você manter isso sozinho, assim, né? Se você não ministra treinamento, você vai pagar 600 dólares só, só por pagar? E, a, e não é só isso. Você tem que comprar o kit do instrutor, que é esse valor que você renova, e você tem que ministrar pelo menos um treinamento por ano para você manter esse título válido, né? E, mas só o título que eu que eu conquistei, que eu adorei ter tido esse título, que eu ministrei bastante, bastante treinamento Cisco e, e é legal, porque sempre aonde eu vou eu encontro alguém que eu ministrei treinamento, seja no Net Academy, seja como eu ter ministrado treinamento aí pela pela Multi -rede como Learning Partner. Todo lugar que eu vou eu sempre tenho alguém que fez um treinamento comigo. Cara, você é muito conhecido, então, Marcelo, hein? Eu não sabia essa história aí, não. É, cara, essa eu, parte de administrar treinamento já digo, fez grande parte meu, da minha vida. Você administra atualmente em algum local? Olha, olha só, hoje eu dedico praticamente meu tempo 100% né, às atividades que eu faço, mas em média, uma vez por ano, eu ministro um treinamento noturno. Eu tenho colegas que são... É, colegas que têm instituições de ensino, né? E, cara, uma vez por ano, eu pego uma semaninha ali e, das 7 às 11 e ministro um treinamento. Eu não faço com mais frequência porque é muito cansativo ter uma dupla jornada, né? Por mais que eu me identifique, que eu goste, que sou apaixonado por ministrar treinamento, é, não, não dá para conciliar os dois, mas, em média, ali uma vez por ano, pelo menos, eu consigo reservar um timezinho ali e ministrar um treinamento. Este ano, este ano já fez ainda não? Este ano eu não fiz e eu já fui convidado, só que eu só estou vendo a minha agenda se eu vou conseguir se eu vou conseguir pegar, né? se eu vou conseguir me dedicar. Porque assim, quando você assume a responsabilidade, você tem que ir até o final. né? Por mais que passe rápido. Né? meu trabalho hoje ele é muito intenso aí eu tenho que ver como que está o termômetro dos projetos que eu estou tocando que eu estou acompanhando né? para ver se cabe ou não ali eu, eu, eu segurar essa parte de treinamento e quando é treinamento de data center é, eu, hoje, né os treinamentos que eu sou convidado é treinamento de ACI é treinamento de MDS né? são os treinamentos bem dedicados para data center, né é, não mais para CCNA ou CCNP é, também já vê programabilidade também é só esse treinamento ou não é, não é, programabilidade é algo que está muito em alta né? é, Eu até digo quem trabalha com infraestrutura de rede tem que se dedicar e saber programar a sua infraestrutura aquilo que você mexe né? se você trabalha com Wi-Fi ali cara, estuda as APIs ali do Wi-Fi, saiba como construir seu projeto é, usando programabilidade. Data Center é a mesma coisa. Os projetos no qual eu atuo, ou que eu simplesmente ajudo, que somos uma equipe, é, hoje, basicamente, todos já tem um pezinho em programabilidade. Já é feito Mano. por meio de Python, já é feito por meio, ali eu uso muito Postman com JSON, é? já já, já faz parte Ansible também é, só que hoje eu não ministro treinamento de nenhum de, de programabilidade e é algo que eu venho estudando é algo que eu estou me aprofundando hoje é na parte de programabilidade para infraestrutura de rede assim se temos a oportunidade de estar nesse curso você por onde é que divulga essas informações? ou é a academia que divulga aí e... é, é quando quando eu ministro um treinamento assim é, fora do horário assim à noite é a academia que a academia que que divulga o curso né ele fala assim ah, normalmente são turmas fechadas ele me normalmente o cara me liga e fala assim Marcelão ó, tem uma turma aqui de de ICI, você tem condições de ministrar né a maioria das vezes eu não consigo por conta do tempo, né, mas eu falo, pô, esse ano ainda não ministrei nenhum, nenhum treinamento, né, aí vem um convite, Marcelão, eu tô com uma turma aqui de de você tem como pegar para mim? Aí, aí eu avalio, eu falo, Cara, é, é noturno, é das 7 às 11. deixa eu ver como que tá meu termômetro aqui na, na empresa para ver se eu vou conseguir ou não ministrar, mas eu já cheguei até a ministrar treinamento nas minhas férias, por conta de, de gostar, de gostado daquilo, né? Fala, putz, faz tanto tempo que eu não ministro um treinamento, aí eu vou sair de férias até é, Falo com o um colega, falo, cara, é, vou sair de férias em fevereiro, se tu conseguir uma turma de de ACI aí eu ministro massa e é e é assim como a gente se conheceu né por meio do aí né por meio do ACI. e, e ACI não é um conteúdo assim em português nem né? em inglês tiene mucho contenido más en em portugués eh, son pocas las personas y así para encontrar a las personas que hablan de ACI cara es tem material es como procurar una ulia no Yo um, no sé cómo que falan en em, en em portugués na palheiro que... então é. É, é. então eh, y Cisco mismo, él tiene un, un Webex, ¿no? tiene, Donde está Rafael, y continuamente cada tres meses, yo acho que ellos hacen una rodada ahí, ¿vale? Ahí fica ligado, tiene un profesional bien bacana, hablando de, de Nexus, hablando de UCS, HCI, eh, muy interesante. Só que el tiempo no da, ¿eh ¿no, Marcelo? HCI, si uh -huh. yo uh -huh. fuese a explicar... O famoso, eh, a topologia espina, né? Que son, Spine leaf. Que são duas capas agora, né? Como Sim, aí, duas camadas. É. Duas camadas aí aí, é. aí. Então, é até, deixa eu contar uma história legal para você do ACI, né? A primeira vez que eu vi o ACI foi em 2014, se não me falha a memória, num workshop da, da Cisco, na Cisco, né? Uh, eh, fui convidado ali pela empresa que eu trabalhava na época para ver esse, esse workshop e era um workshop que era uma manhã, não né? era uma manhã ou era um dia, não me não falei a memória, que era só uma apresentação mesmo, né? uma apresentação para dizer o que que, o que que era aquela nova a nova arquitetura e o isso evoluiu isso muito nos no Estados Unidos Onde não foi, foi no Brasil, foi em Francisco do Brasil em português em português, é, que assim, ah. normalmente quando vem uma, um produto novo, o que, que a Cisco faz? Ó, eu vou começar a vender esse produto. Uhum. Então, ela capacita os parceiros para que os parceiros consigam vender aquele produto. Então, ela existe uma captação, uma capa, capacitação tanto para o time que é o time de, de vendas, quanto para o time também que, é, que vai implantar, né? É Exatamente, e eu fui num primeiro workshop ali que era mais voltado ali para o time de pré-vendas para entender essa solução. E eu confesso que eu saí dali e falei, nossa, cara, espero que isso nunca dê certo, porque isso é complicado demais, né? E a e época, o ACI, ele não tinha nem interface CLI. Hoje tem CLI para alguma, algumas coisas, a interface CLI hoje para algumas coisas, mas não é a principal, a principal é a interface gráfica, e nas primeiras versões, você não tinha nem opção de ter CLI, a CLI era para o TAC, né, você só tinha acesso à interface gráfica, então você vê, é, você nativamente aprende CLI, vem crescendo, desenvolvendo em CLI, e aí te oferta um produto que é só interface gráfica e da maneira como foi explicado, porque assim o ACI ele tem dois modos, Na, dois modos em sua concepção. Você pode fazer ele no, no modo network-centric que fica mais, o modo network-centric sua concepção fica mais fácil a semelhar para quem já trabalha com redes é porque pega redelegada, né, Marcelo. Isso. E tem o um modo application centric. Só que Sim. o discurso que foi feito à época, ele era um discurso mais voltado para o application centric. Então você vê aquela arquitetura nova, algumas coisas novas, mais voltadas para application centric, eu lembro que eu sei daquele workshop pensando cara, é, tomara que isso não, eu, não dê muito certo, porque uma... vai ser complicado demais. Eu tive uma dificuldade de entender esses dois conceitos, cara. Assim, é... comento, né? a primeira vez que eu ouvi, falei. Assim, exato, cara. exato, exato. O primeiro, aí, treino, o primeiro tu... que eu fiz, eu me assustei. Ele já falando e... de bridge domain e bilan, né? E tu fala assim, beleza, que a VLAN já não é só uma vilã, <laughs> é um domain, cara. E eu falei assim, o que estamos falando aqui, cara? <laughs> Mas mesmo assim, o que eu é, é para você aprender iniciais, até para depois você fazer um turbo em tudo, você tem que ter o conceito de redes é, forte ali. Quando eu digo forte, é a base. Né? É a base forte ali de redes. Se você tem uma base forte de redes, que é algo que se aprende ali no, no, no Net Academy, que é algo que se aprende no CCNA, lendo um livro ali de CCNA, que é a parte chata da coisa, né? não é só. Você sabe. Ah, eu sei configurar um, por exemplo, eu sei configurar o SPF. Você não sabe. É, as características do protocolo, como o protocolo funciona, não serve muito, só vai se você, você vai ser um executor. Né? Você executa aquela configuração. Agora, o porquê que você está fazendo, você não faz a mínima ideia. Então, essa base de redes por ACI é uma base que você se você tiver a base bem forte de, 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 de protocolo internet, de IP, né, de route switching, você consegue assimilar mais fácil o, o ICI, e você vê que você entende literalmente as diferenças, né? E aí sim as você consegue, consegue evoluir no, no aprendizado. E depois que você aprende, né? Depois que você aprende, você fala, cara, não é tão difícil isso aqui, não. Mas, não é? Não é? Não, é, Marcelo, cara, assim quando você explica, o instrutor explica, não, alguém do de, detalhe. De, ah clica aqui, clica cá, clica aqui. Cara, parece lindo demais, cara. <laughs> Atrás. De por que fiz o clique? Aí, ah, é a questão, é, né, cara? Você sabe o porquê? E eu tome hoje, né, eu vejo que tem muita gente superficial no mercado. Não só falo, não falando aqui de ACI, mas falando no contexto geral, né? eu, eu costumo fazer entrevistas técnicas para para as vagas que que tem ali para data center, para trabalhar no time que eu atuo e muitas vezes são vagas para senior, né? Uhum. E as pessoas que vêm fazer entrevista para vaga para senior, muitas vezes elas não sabem o básico, né Elas pularam uma etapa e pularam bonito uma etapa, né? e, e numa entrevista técnica, você percebe nitidamente que aquela pessoa queimou não etapa. Legal, ok. Você sabe o que que você sabe o que que você sabe configurar isso aqui no ICI, Mas o que que é você não sabe, né, você percebe, você percebe isso, né. É, o famoso spanning tree, né, cara, porque o spanning tree mesmo já não existe mais em ACI, né, mas... Não, não existe. Aí, não... aí tu, tu fica pensando, né, cara, e, e agora como é que é essa parada, né? É, exatamente. Minha, minha né? E tu fica aí preocupado demais, né? sim sim e às vezes a, a pessoa não conhece nem muito bem o tá eu te digo eu te digo isso e aí fica mais difícil ainda né a pessoa é, e assim é, depende da vaga que você está concorrendo depende o que você vai fazer você tem que conhecer as coisas mais profundas ou não tá e se você vem para uma vaga de para implement, implementar redes redes de grande porte e você vai para uma vaga de sênior, você é obrigado a saber o espanhentrí comer com arroz e feijão, né? Se você já eu já peguei essa entrevista. Quando eu faço uma entrevista técnica, eu não tento derrubar o profissional. Eu só quero entender o que ele sabe e como que ele sabe, né? E se, às vezes você pergunta, é, cara, com suas palavras. Descreva um Switch Ethernet, como é que ele funciona. Da, da maneira que ele responde isso, você já sabe, né, o, o, a, até, você sabe o quanto ele estudou, como que foi a base dele. Se o cara responde bem, você pode perguntar, SpanningTree conhece de Span Tree? Ou você ó, vê aqui no seu currículo que você conhece de Span Tree. É, sabe a diferença de root ID, Bridge ID? Como que eu chego nesse ID? Qual a importância desse ID? Cara, por incrível que pareça, pessoas concorrendo vaga de sênior para implementar redes não sabem o fundamento do protocolo, né? E se você vai trabalhar com isso, se você vai propor uma topologia física e lógica. Você tem que saber como o protocolo funciona, né? E e a hora que você vem para data center, olha que interessante. Antes do ACI, nós temos o o ACI hoje ele é composto por suítes da família Nexus, né? Nexus 9000, mas a família Nexus é uma família muito grande, que trabalha tanto no modo ACI quanto no modo não ACI, standalone, que é com meio do, do NXOS. E no uhum. NXOS, né, se você tem dois equipamentos ali no NXOS, esses equipamentos eles podem formar um VPC. E, e muitas vezes eu vejo no currículo as pessoas. Colocando que sabe o que é VPC. Né? E quando você pede para explicar, você vê, não, a pessoa, se ela pegar um servidor ali e quiser configurar para ser VPC, ela consegue configurar, eu entendi. Mas eu também entendi que ela não faz ideia do que, do que é o VPC, qual é o comportamento do protocolo. Então eu vejo que tem bastante vaga no mercado, tem bastante profissional no mercado, só que não são todos os profissionais que estão no mercado que literalmente estudar o protocolo sabe a sua essência e quando mas, você vem para é... iniciar você tem isso, né? Aí você fala, Pô, agora no iniciar não tem span entre. <laughs> às vezes também passa que quando uma pessoa só vende uma tecnologia e não fica atualizando Né? Porque las tendencias mudan. En estos dos, tres, cuatro años, las tendencias han mudado totalmente, ¿no? Y, y, y HCI, yo veo posicionándose de un jeito muy fuerte, né? Cara, es, es una cosa que así absurda, porque yo vengo de una área de monitoramiento voy para aprender data centers y ahí aprendo que es integración, orquestación. Caraca, que que é essa para que são esses termos né que como é que é essa parada né e agora tu tem que ficar preocupado em saber como é que trabalha um firewall como é que trabalha uma base de dados como Mas, ó, é que trabalha é, é, virtualização como é que tô... trabalha cara mais uma coisa é eu te eu falo para... se você domina se você domina ali modelo OSI se você domina encaminhamento de pacote P, se você domina o protocolo internet, se você conhece a sua essência, a essência do protocolo, para você conhecer tudo isso, se você conhecer firewall, por exemplo, você já tem meio caminho andado, né? Às vezes falar, "Ah, tem um firewall de conteúdo, firewall de file de camada 7", né? Que vê até a camada 7 aí. Às vezes a pessoa nem sabe o que você tá falando. O cara tá ali configurando firewall de camada 7 do, do que, que é tá falando. 7, né? Exatamente. Que olha para as camadas superiores ali. Né? Normalmente tá acostumado só até com porta. Mas por isso que eu digo, essa base, ela é a base que vai é. te levar para todos os lugares. Independente se você quer trabalhar com firewall ou né, que é uma parte de segurança. Se você quer trabalhar. Você vai adaptar o seu. Você vai trazer esse conhecimento e passar a conhecer o produto, você não precisa conhecer o protocolo, oh, o produto vai rodar esse protocolo, agora conhece o produto, e muitas vezes que eu vejo é que a pessoa conhece um pouco do produto, ou conhece o produto, só que não conhece o protocolo, e por não conhecer o protocolo, essa defasagem é, fica muito ruim, dependendo da área que você quer, quer atuar, se você só está trabalhando com monitoramento, saber se a interface está up ou está down, ou se está ligado ou desligado, é uma coisa agora, Tu quer implementar, né? Você tem que conhecer os dois, o produto e o protocolo. Com certeza. Mas aí, Marcelo, tu tá com uma parada bem bacana, né? Porque os treinamentos que vemos a dia de hoje, cara, são. Eh, eu não sei se si dizer um bootcamp, mas são de um jeito, cara, que em três meses você já virou um CCNA. Em seis hum. meses você já é um CCNP. Um ano já pode tirar CCIE. Mas agora com isso, que você está falando? Das bases, cara. todos esses fundamentos não é menor a oito meses, Marcelo. Não, sim, sim, cara. Fundamentos é, fundamentos é tudo. Só que assim, é... eu não digo que é uma balança, né? Eu digo que é uma equação. Você tem que ter um conjunto. Você tem que ter um pouquinho ali de, já de experiência. Né? Você tem que ter um pouquinho do seu, do seu estudo, você tem que ter a certificação. Quando você monta essa equação, você consegue adquirir novos conhecimentos. Não é porque você fez um bootcamp, como você disse. Um bootcamp ele pode te ajudar a passar na prova. Né? Um bootcamp ele pode sim te ajudar a passar na prova, só que o passar na prova não é o suficiente. Né? O, é, de novo é essa equação, você tem a certificação, você tem é, você tem o, o, além da certificação, conhecimento técnico, que você estudou bastante para ter a certificação, que é a parte da teoria, e você tem a prática, e, e a prática você vai precisar de um tempo para poder aprender, não vai ser um bootcamp, mas faz parte, né? é parte do aprendizado, né, Parte do aprendizado é você fazer um bootcamp, é você ler um livro, é você se preparar para passar numa prova. Mas isso não é tudo. E digo, mais, é longe né, de, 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 de ser só fazer um bootcamp, de repente tirar uma prova e já ir para o mercado. Pode ir, concorrer a uma vaga de senior, porque você conseguiu um, um CCNP, por exemplo. Então, estamos chegando a, a basicamente tirar as vendas dos olhos né, para aqueles que. Vão por um caminho curto, assim. O cara quer trabalhar? Beleza, né? mas é, você acha que, que ele tirando certificados é, Cisco, Fortinet, Checkpoint, AWS, ele poderia entrar sem fazer uma graduação ao trabalho? Faz a diferença? É, assim, é, eu acho que é uma... É uma união das coisas de novo, assim. Mas eu conheço muitos bons profissionais, muitos excelentes, que até hoje não têm uma graduação. Ou que foi tirar a graduação depois de 40 anos, porque eles agora consegui ter um tempo para tirar a, a, a graduação. Né? É, mas a porta de entrada para o mercado de trabalho pode ser uma certificação de entrada. Uma certificação de entrada, ela não te exige que você seja sênior, né? Uma, você não precisa fazer quatro anos de faculdade, ou dois que seja, para poder iniciar né, o seu trabalho, para você entrar no mercado de trabalho. Se uma certificação, essentials por exemplo, uma certificação de entrada, leva menos tempo, você se dedica, estuda direitinho, tira ela, você já tem uma porta de entrada. Mas não deixe de fazer as outras coisas. Não deixe de continuar a estudar, não deixe de continuar a se certificar e não deixe de se graduar. Né? É até o eu, eu tem um exemplo cara, de um colega meu que, bem confidente, ele perdeu uma vaga, ele deixou de ganhar uma vaga, de, ele concorreu uma vaga muito boa. A vaga era uma vaga que pagava mais de 30 mil reais por mês, para você ter uma ideia. Então, para mim é bom, né? Não sei se para todo mundo é. Para mim é, é excelente. É. Eu estou pensando ainda. <laughs> e, não. E, e era mais comissionamento. Era não era só o salário, né? E o cara fez entrevista com todos, com todos. O RH barrou. O RH não deixou. Ele fez entrevista técnica com o diretor, todo e na hora de mandou os documentos e aí que se deu conta ah, que ele não tinha a faculdade e para aquela vaga não tem conversa tinha que ter tem que ter faculdade ele não entrou né então eu acho que que faz parte sim você ter uma é, um, uma graduação se for possível ter uma graduação na área que você quer seguir é melhor né e agregado com a certificação, e depois vem seu tempo, né? seu tempo de, de experiência. O que conta mais no final do dia é seu tempo de experiência. Não, não é só a sua certificação. Às vezes você não tem certificação, não tem graduação, mas seu tempo de experiência de faz uma pessoa sênior para resolver os problemas mais cabeludos que existem. Né? Mas se você vai para o mercado de trabalho, é, as pessoas não olham só isso. Né? As pessoas olham, olham o todo. E por isso, se você se manter, se enquadrar ali no todo, é, é melhor, né? Eu até, até alguns alunos que eu tive me perguntavam, né, ah, só a certificação é suficiente? Se eu, se eu tirar essa certificação, eu já consigo ir para essa vaga de, de 5 mil, né? Essa vaga de 10 mil? Falei, calma, cara, calma. Não é porque você tirou a certificação que você já literalmente vai conseguir concorrer. Você pode até concorrer, mas lá vai ter um cara que tem um certificado que tem experiência, né? Você precisa do início e aí isso aí vai te vai te criando casca, como eu digo, né? Experiência e aí as certificações vêm somando. Marcelo, eh, cara, que bacana, hein? que bacana saber isso. Qual é sua fonte de inspiração para seguir nessa carreira? Uh, assim, pra, a gente sabe que a área de TI ela não não é fácil, né? Não é fácil e se fosse fácil todo mundo era sênior, todo mundo estava né, concorrendo aquela vaga de 30 de 30 mil, aquele colega só faltou um, só faltou isso porque o resto todos é, o todo skill ele tinha, né? Enfim mas assim o que me inspira a continuar na área, né, na área trabalhando na área é, é de certa forma é a história que eu já criei, né? é a história que eu tive a história não foi fácil então é, se fosse fácil é, já tem aquela aquela velho jargão né o que vem fácil vai fácil uhum. então se você entra fácil numa carreira e se você sair você não perdeu nada entrou fácil é o fácil o que me inspira a continuar, de verdade, é o fato da minha história, né? é, Quando eu olho aqui para trás, que eu vejo é, os meus certificados. Aqui não tem só certificado de, de prova de Cisco, né? Isso aqui é literalmente que está atrás de mim é a minha história. É, quando eu olho aqui atrás, eu vejo um, um, um treinamento que eu fiz. Aqui não dá para ver, mas ali tem um treinamento de MS DOS. Né, eu estou olhando para ele agora. Foi em 2001. Foi cara. Em 2001 fiz um treinamento de MS-DOS. Quando eu olho aqui, eu tenho um treinamento de Nortel que eu fiz né, de, é, de concentrador de VPN da Nortel. Né, de VPN Nortel, um, eram uns Contivities que era, nem existe mais Nortel hoje. Muitas vezes eu vejo aqui. Eu tenho um treinamento. Eu tenho um certificado da Furukawa de cabeamento. né? Então, quando eu olho para a minha parede, ah, eu olho e vejo. A... É, eu fiz da, da Furocal. <laughs> Mas quando eu olho para minha parede, essa é a minha, minha melhor fonte de inspiração, que eu vejo o tanto que eu já ralei, o tanto que eu já consegui conquistar. E, e, e em resposta, eu sei que se eu continuar trabalhando, se eu continuar estudando, e continuar fazendo a coisa certa, né? Eu tenho, continuo tendo um futuro, um futuro promissor aí pela frente. Maravilha. Aí vai perguntar sobre esse certificado, mas você já falou logo já. Então é uma é... fonte, minha fonte de inspiração, né? Além da família que que é a fonte de inspiração para você estar tá ali no dia a dia e suportar é, mu muitas muitas coisas, acaba sendo um alicerce é, é. Todo homem tem sua história, né, cara? E, Com quando eu digo homem, no, no geral, né? o ser humano ali, o homem ele tem, tem a sua história. E você não pode largar a mão da sua história. Né? E, e quer lembrar da sua história? No meu caso, para lembrar da minha história, eu olho para a minha parede que está aqui, eu vejo a minha história. Aqui eu tenho alguns. Eu tenho um certificado de instrutor, né? o, CCS, o CCAI, o, CC, o CCSI, que eu não tenho mais mas eu lembro a trajetória, o quão difícil foi conseguir essas certificações eu tenho reconhecimento, eu tenho três reconhecimentos da Cisco na parede que é de três anos consecutivos de melhor instrutor, de, de estar entre os melhores instrutores do mundo de treinamento de data center Aí, pois é para mim. Eu tenho essa parede, não é para mostrar para ninguém, não, tá? Aqui é o escritório onde eu trabalho. Ninguém entra, né Quando eu hoje, quando eu faço reunião, tem aquele é, tem a tela de fundo da reunião, né? É literalmente para eu chegar de manhã, abrir a porta e ver o caminho que eu trilhei, né? O caminho que eu trilhei, o que eu consegui construir, Maravilha. o que, que que o esforço, e o estudo faz, né? Então isso aí é para mim é quando eu olho para a parede eu lembro de tudo que eu passei tudo que eu tive que abrir mão para conquistar e chegar onde eu cheguei, né? Marcelo, eu, cara, eu não tinha reparado nesse nesse sentido, né? Ou seja, se bem a gente tem certificados, eu aqui também tenho minha parede cheia de coisinhas aqui, não de certificados, mas de coisas de de o que eu quero na vida, né? Do que precisa paralisar seus sonhos, Marcelo? É, assim, acho que todos nós são, temos sonhos, somos movidos pelos, pelos nossos sonhos, né? Mas você ter bons exemplos, seguir bons exemplos, é, muitas vezes te ajuda a traçar seu sonho, né? É, eu, eu, eu não sabia o que era o CCIE, mas uma vez, eu, de ter convivido com o CCIE, de ter, de ter escutado a história, como foi a história do... Eu tenho um colega que conta a história dele, cara, a história dele dá vontade de chorar junto com o cara, que ele fez a prova, que era na Cisco aqui no São Paulo, que era dois dias de prova, e, e por meio ponto ele não passou, claro. né, cara, ou seja... Quando você convive com essas pessoas e você vê que aquilo faz sentido e está de acordo com o que você faz, você fala, cara, eu também quero isso para mim. Eu vou sonhar com isso, né? Então, você está cercado de, de pessoas boas e de bons exemplos facilita para que você trace seus sonhos, trace seus objetivos, trace suas metas e se encontre, né? Tal como você falou quando você queria tirar CCI você junto uma turma que já está pensando nisso, né? Que é muito mais fácil, mais leve levar a carga com vários, com seus amigos, é. né? Vamos falar né? Com seus amigos para um objetivo, né? Sim, mas no, no meu caso, assim é, Tínhamos encontros semanais, mas era cada um no seu, cada um no, quadrado. Seu, no seu quadrado, né? cada um no seu quadrado, mas é, sempre que podia estávamos nos encontrando, é, trabalhávamos em um tema, é, em algo que você tinha dúvida, e poder dividir essa parte, ter alguém com quem dividir, isso, isso fez diferença no meu aprendizado, na minha trajetória para conseguir o CCI de data center. Que bom, cara. De quem você precisa para chegar mais rápido à sua meta? É, olha, é... Olhando tudo que eu faço hoje, tudo que, eu, tudo que envolve meu trabalho na vida pessoal e na vida profissional né, é, é a gestão de tempo. Né? É algo que eu estou tô, tô aprendendo ainda, estou tentando estou tentando melhorar, é a gestão de tempo. Porque com uma boa gestão de tempo, você consegue encaixar tudo que você quer alcançar. Você quer se tornar um profissional bom ali em programabilidade, como eu disse ali, para a infraestrutura de rede, de data center, se é isso que você está almejando, é, tem que reservar um tempinho para aquilo. Faça, que, faça com que aquilo também é, seja importante para você. E. E tudo é importante, sua família é importante, seu trabalho, outras coisas, atividades que você faz é importante. Então, encontrar um equilíbrio, é, encontrar um equilíbrio e encontrar tempo para poder fazer tudo isso, que é um grande desafio. E, e para conseguir alcançar meus objetivos, eu tenho trabalhado nisso, na gestão de tempo. Maravilha. Eu vou. Retrasar un poco la historia porque usted tocó una parte importante porque usted hace entrevistas, ¿no? Sí. ¿Cuáles sería las dicas y consejos para eh, en ese caso data center, ¿no? Que usted más domina, ¿no? Ajá. Usted habló de habilidades, skills. ¿Qué tanto hace un um soft skills dentro de una entrevista? Yo por isso que é legal a, a, a recomendação, o networking, né? Porque a parte de, de quando você fala de soft skills, de você saber, se você tem uma indicação de alguém, de um profissional, já é um bom caminho andado, porque nem sempre você pega na entrevista. Você só vai conhecer a pessoa de verdade, você está no dia a dia com ela, né? Então a entrevista que por vezes demora uma hora ou duas horas, não dá para você mensurar os soft skills da pessoa. É difícil. Entrar, né? Só só quando está muito latente, né? Se não, é, você tem. Eu procuro focar na parte técnica da pessoa, né? Na parte literalmente técnica, no histórico da pessoa. Principalmente foi uma vaga para sênior, né? E depois tem todo o trabalho é, do RH. Mas é se eu fosse isso. dar uma dica para a entrevista técnica, né? É, você procurar falar bem daquilo que realmente você sabe. né, E, e falar com conteúdo. É muito fácil você saber é, quando a pessoa conhece de um assunto. A pessoa fala sem titubear. Ela simplesmente solta. E ela fala com entusiasmo. Ela se sente, ela está feliz ela consegue fez, é ali, consegue falar com propriedade. É. agora é quando você é, exatamente e se você não souber é melhor a melhor coisa que você tem que dizer é eu não sei porque senão é obrigado a saber de tudo não é isso que eu espero também eu não espero que a pessoa saiba de tudo na, na entrevista né? e deixe seu currículo coerente deixe seu currículo coerente tem tantos bons currículos que chegam que eu que eu vejo que eu falo nossa esse é. candidato é promissor né? e, e, e olha só e... <laughs> alguns currículos que não são bons. E mesmo assim, eu realizo entrevista técnica, muitas pessoas saem muito bem. Né? Elas saem muito bem. Uh, aí eu falo, pô, dá vontade de falar, coloca esse seu currículo também, pô. Isso aqui você domina, de fato. Né? E falar do que você domina acaba sendo, é, acaba sendo bem legal. Eu conversei com Cristiano Tavares, que ele trabalha agora mesmo em Estados Unidos. Él me faló una parada que yo acho que no se hace mucho aquí, ¿eh? ¿no? Hay personas eh, o tipo de profesión que se dedica a hacer currículos, a meter tu perfil de LinkedIn, a hacer demos de entrevistas, a mejorar tu afala tu postura, tu identidad. Entonces, eh, por ese lado, hay gente debería invertir sí, ¿no? En ese caso. tu sabe que está a falta de algumas coisas como você falou né tem um, não é bom currículo mas o cara quando fala realmente domina a assunto. a a a coisa né então eu acho que esse então soma né ter um bom currículo soma suma soma a entrevista né sem dúvida nenhuma mas como você disse é tem pessoas que tem pessoas que trabalham para poder fazer uma boa entrevista. Ela se dedica, né? Ela contratou ali de repente um serviço para alguém deixar o currículo dela mais atrativo. E o currículo dela ser atrativo facilita chegar mais fácil na mão das pessoas, né? Então faz sentido ter um currículo atrativo. Faz sentido a pessoa trabalhar numa postura para uma entrevista. Só que isso é só uma parte, né? E quando a gente fala do mundo técnico, quando a gente está fazendo uma entrevista técnica, é... Esse preparo não é o suficiente. Esse preparo te fez chegar até ali. E o seu conhecimento técnico, que vai passar, vai passar a valer a partir de agora. Né? E, e se você está concorrendo, principalmente a uma vaga de sênior, o que se espera, o que esteja ali no seu currículo, de certa forma, você conheça de uma, de uma maneira mais profunda. A não ser que é o seguinte: eu conheço bastante coisa, está né? tudo no meu currículo minha trajetória, mas ó, eu sou sênior. Atualmente eu domino tudo que tá aqui. Essa parte aqui eu domino. Ah, então vamos falar da parte, a parte que me interessa, essa parte que você falou que, que você domina. E essa parte que você domina que eu vou explorar, vou procurar entender o que realmente você que você conhece, porque depois é você não vai ter para onde correr. É você e o cliente. Você vai estar tá conduzindo uma reunião importante. Uma reunião técnica importante, você vai estar trocando um data center num cliente grande, num cliente importante, e você não vai ter ninguém ali com você, a não ser que você seja, digamos, júnior ou pleno, que você vai estar debaixo de um sênior. Né? Mas uma vaga de sênior, você já tem que chegar rodando. Né? Você tem pequenos ajustes a fazer, ninguém sabe de, de tudo, ninguém é obrigado a saber de tudo pequenos ajustes faz parte, uhum. né? Mas a base, você já tem que chegar com ela sólida. A gente chegou, é, assim, né? não é que entre na política, mas eu vi o, agora o candidato Tarciso, né? Por que ele domina tantos números, né, cara? É porque ele vivenciou, né? Ou seja, ele está contando o que vive dia a dia e por isso que faz mais fácil contar sua história, né? Então, sim sim eu acho que essa parada a gente deveria aproveitar né mas nem todo mundo tem a oportunidade de implementar né Marcelo assim mas tem todo o tempo necessário para aprender como é que funciona seu ambiente né sim você tem você tem um, um começo né e aí você vai galgando vai subindo conforme vai aparecendo as oportunidades conforme você vai Vai se destacando, né? E aí vai chegar um momento que literalmente você vai conseguir falar de números, né? Ou seja, falar de protocolos sem pensar, porque aquilo já fez parte do seu dia a dia é bem forte. E aí chegamos a um ponto determinante que é o inglês, Marcelo. Que tanto fiz a diferença, primeiro, para Marcelo saber inglês no mercado de trabalho que está atualmente, né? É, assim, todos os treinamentos hoje, que não seja treinamento de entrada, treinamento de entrada, você encontra bastante coisas em português, né? Mas outros treinamentos é tudo em inglês. Então, esse que é o mínimo que você precisa saber, que chamamos de inglês técnico, né? é por assim se dizer, esse inglês, inglês técnico você tem que saber, você tem que aprender, você tem que estudar, porque vai fazer parte do seu dia a dia. Vai fazer parte do seu dia a dia. Você, de, às vezes a pessoa fala assim: "Eu não interajo com ninguém na língua inglesa". Mas cara, você está trabalhando com equipamento, certeza que você não sabe tudo. E para você saber mais desse equipamento, você vai ter que ler e você vai ler em inglês com termos em inglês. Comunidade, a maioria das comunidades estão em inglês, né? Então, o inglês ele faz toda a, a diferença nessa nessa parte, né? É, Para quem quer entrar no mundo técnico, tem que estar tá apto aí a aprender também inglês, a estudar inglês e de maneira acaba sendo de maneira contínua. né? É um divisor de águas no crescimento, então, de, de, do profissional, né? Sem dúvida nenhuma. Ainda mais se você for trabalhar em empresa multinacional, que por vezes pode, vai depender muito da sua função, mas você pode estar tá atuando em reuniões é, com, com time de outros países e às vezes, você não precisa nem estar, tá, você nem ser digamos, eu não preciso ser gestor para participar de uma reunião às vezes você está lá como N1 né? ou você está como júnior, mas você tem que falar com o cara do TAC né? você abriu ali que você está falando com a engenharia você está falando com com o suporte do parceiro e esse tipo de suporte não é mais, é, não é em português, né? No geral, costuma ser fora do país. No geral, costuma ser é, por vezes costuma ser indiano e às vezes o inglês do indiano é difícil de entender. Você tem uma certa dificuldade em Em é inglês, inglês, cara, é tenso, né? É tenso, mas faz parte. Quem tá, mas nesse eles mundo... são muito inteligentes, né? Tem lá contrapartida. De que eles resolvem o problema, cara. É incrível. Cara, a maioria dos CEOs hoje, das principais empresas, é tudo indiano, então não tem o que falar deles, né? É que, por conta da língua dele, a dicção dele, pelo menos para mim, né? A dicção dele é, traz uma certa dificuldade no, no entendimento. Mas são inteligentíssimos, né? São um povo bem... bem é, é bem dedicado. Né? Você vê que é um povo bem dedicado, eles conseguem se dedicar de uma maneira que eles chegam onde eles querem chegar e não é à toa que você vai lá para os você vai para Estados Unidos se tiver oportunidade de ir lá em São José de andar ali pelo Vale do Silício é, o que você mais vai ver é indiano eu tive é, né? eu tive lá algumas vezes e e posso te dizer que é muito é muito a parte o estrangeiro mas né, você vê o que tem de estrangeiro, a maior parte do estrangeiro que você vê assim é, é são os indianos. Eu, tocando o tema de ACI novamente, cara, o primeiro conteúdo que eu vi, assim, comecei a ver aí eh, os fórum, comunidade, né? Mas quem, assim, pegou detalhe por detalhe, cara, foi um, eh, um instrutor indiano, cara. Ele começa desde os primeiros nexus. Caraca, ele não vai direto, como você fala, né? Ele em dia Isso, a, desde isso ele não okay. utilizamos já. Ah, então quando eu, quando eu falo, ó, eu tive uma oportunidade recente de fazer um workshop com um cliente, né? E nesse workshop fui falar do ACI e eu falei assim: ó, só que para eu falar do ACI eu preciso começar do zero, tá? E para começar do zero, eu preciso que você entenda o que, que é uma fábrica. O que é fabric? Porque não adianta nada eu falar, o ACI é uma fabric única, mas <laughs> você nem sabe o que é fabric, né? Então vamos começar aqui, eu tenho uma... vou começar aqui, vou desenhar aqui. Aí eu faço, um, né? nesse momento eu faço um desenho, eu, eu pergunto, você conhece o Catalyst 6500? Pô, é um equipamento famosíssimo, né? É, 6500, agora está no 6800, etc. Mas quem é mais antigo conhece 6500? Conhece o Nexus 7000? Equipamento modular, um chassi. Conhece? Então, eu vou desenhar um chassi, eu vou dizer as funções desse chassi, o que que tem nele. Esse chassi aqui vai ser a nossa fabric única. Vamos entender bem? Eu desenho literalmente. Agora eu vou falar de ACI. Agora eu vou te explicar o que que o qual é o comportamento do ACI se comparado com uma fabric e por que, que ele é uma fabric única, Eu começo desse e quando, geralmente, quando eu faço esse desenho, quando eu mostro esse desenho, gente que já trabalhava com esse AI há muito tempo, fala, puta, cara, agora é que eu entendi esse, esse conceito de febre, que agora eu sei o que que é. Cara, é, é. É bravo, porque assim, eu quando procurei informações, né? O AI já é apresentado já como já o produto final, né, cara? Mas de é, praia. exato, exato Aí, exatamente. Cara, e cada vez assim que eu não entendo alguma coisa... Cara, o indiano, cara. No, yo también aprendo muchas cosas con el video del que así, porque él vende de, de un um legado, esa falla viene detrás. Y e ellos están tratando de, estoy hablando así, una, una falla un um ejemplo, están tratando de, de modificar cómo es que él trabaja y e de utilizar la tecnología propietaria que ya tiene Cisco también, né? los protocolos, nuevos protocolos y e, e por ahí va la cosa, ¿no? ¿Y si ahí me emociona a mí de más, eh. <risas> <risas> yo no, ¿eh? Ele... Yo, yo espero, Marcelo, yo voy a hacer un paréntesis aquí, porque así, es una primera fase de este proyecto que estoy convidando así amigos y colegas, ¿eh? ¿no? Yo agradezco mucho su participación, pero yo gustaría en la segunda fase, ¿eh? ¿no? Que a gente pueda, podamos eh, mostrar un tipo, una... O si no es un lab, es un demo, ¿no? Porque así, es difícil, ¿no? Ver eh, realmente montar un, un, un equipamiento virtualizado. Es tu es, es hardware. Es, es, si usted precisa un servidor para poder virtualizar el eh, ACI, ¿no? Y ni se fale de DNA, ICE, y, y por ahí y un controlador. Claro, tú vas a morir. ¿no? Precisa Ay, tú tener un super super machine para, para esas cosas, ¿no? Entonces, yo gustaría convidarlo en el futuro también, ¿eh? Ya comprometiéndolo también un poco, <risas> <Sí>. <risas> que podamos mostrar un poco de ICI, de ¿eh? También para, para el personal ahí, para que vea o primer funcionamiento, ¿eh? Cómo es que usted liga el equipamiento y cómo es que hace el reconocimiento, porque esa historia también es bien bacana, Cómo es que él y, y encuentra a, a sus vecinos, ¿eh? Sí, es bien está eh, bien legal, es legal. también, ¿eh? Não, mas essa parte é mais o produto, a característica do produto. Quando ele monta a fabric, está mais relacionada com a característica do produto. Você vai precisar saber pouco de protocolo, porque é bem plug and play, né? E, mas é bem legal, é bem legal, né? <laughs> Pelo menos eu acho, né? É, eu gosto. Poderia né? fazer isso no futuro, Marcelo? Seria muito bacana, viu? Claro, não. Sim, podemos. É, podemos fazer sim podemos ter algumas podemos ter alguma pauta bem bem mais voltada específica, tecnicamente é. específica né? como, eu, como eu disse assim embora eu conheça galg em alguns em algumas plataformas atualmente a, patra, a plataforma que eu mais atuo é, é com o ACI né? e, e hoje né? quando você fala do ACI o ACI não está sozinho a sua infraestrutura de rede ela pode estar em mais de um data center, e aí, quando você está em mais de um data center, você pode ter um, um multipod ou um multisite. E se você está com multisite, você vai ter um outro elemento ali para poder fazer a gestão dos sites, que, que é o NGO, né? que é o Nexus Dashboard Orchestrator. É uma ferramenta legal também. Atualmente, fala-se muito em visibilidade. Quando eu quero ter uma visibilidade bacana, na sua infraestrutura de rede de data center, olhando para a infra, quais são as ferramentas que eu tenho, né? Hoje tem uma ferramenta é, bem, é, bem bacana ali dentro do, do... que compõe ali a solução do ACI, ela é a parte, né, que é o, que é o Insights, que é uma ferramenta é, sensacional ali para agregar, é, agregar visibilidade, para trazer uma certa visibilidade é, no, no ACI, que é, que é fantástico, sim, essas pautas técnicas aí, minha aí, demo, né? Podemos encontrar sim, demos sim. aí para poder fazer. Eu mesmo já testei, cara. É uma coisa assim: tu tem um dashboard onde tu adiciona todo tu tu fábrica aí vê como está o status dele e é bonitinho. É assim, é, interessante. Sim. É, não, sim, interessante, interessante. Mas aí é só que você disse, né? Começar ali do início, como que é para é, registrar um novos equipamentos fazer o reconhecimento discovery ali da da fabric que, que é uma parte bem interessante é uma parte bem simples eu acho que a parte mais simples do, do produto é essa aí e é uma parte mais inter bem interessante também é onde todo mundo ali deveria conhecer e começar quando se fala é, é, de ACI, sim o super top é porque assim pelo que eu vejo e já participo de de vários uh... Grupos de Instagram, de Telegram, de WhatsApp. Si yo quisiera hablar de, de ACI, son esa parte de cómo es que él reconoce, yo preciso tres, cuatro horas, este, Marcelo. Uh. Por, así, ¿no? Porque yo quiero entregar una cosa que. Así, o mejor, a mejor versión como yo pegué, ¿no? Para mí llegó una versión 1.0, yo quiero entregar 2.0, ¿no? sí, sí, faz sentido. Faz Entonces, sentido. Las personas no, no, la persona no entienden que esa parada no es que yo explico en cinco minutos. No da Y las personas no a esa parada, ¿no? Não, é verdade, é verdade. É quando você vê alguém fazendo. Então, se você só vê alguém fazer, fala: Nossa, como que, como que, como que, ele fez tão rápido? Como você vê a, algo já publicado, escrito, fala: Não, isso aqui é simples, isso aqui é rápido. Mas não, realmente, para fazer algo bem feito e mostrar funcionando, de uma maneira que seja que seja fácil para quem for ler ou para quem for ver um vídeo, isso dá, dá bem, dá bastante trabalho. Tem que ser feito com bastante responsabilidade também. Pois ser. É, e afinal tem essa aí a automação, que fazendo um enter já criou outro, né? Então, mas assim, o, a, a, a mágica da automação é essa, né? Só que o, o que ninguém vê é os bastidores. Não é? Qual que é o bastidor? O bastidor é você montou ali o seu, os seus playbooks, tá? No caso, se você está rodando um Ansible, né? Você já preparou os seus playbooks, Pra você preparar os seus playbooks, certamente cara, um projeto de AI se levou meses, meses de discussões com o cliente, porque vai tudo desde qual que é o padrão, é né? qual que é o padrão de nomenclatura. Aí você coloca lá, você vai montando o seu Excelzinho que você vai usar depois do seu playbook. Quais são os nomes? Quais são as vilãs? Quais são as redes? Tudo isso vai fazer parte, né, do seu arquivo de Excel, que depois, quando tiver tudo pronto, aí sim você só vai lá, dá lá um Ansible playbook, roda um playbook, ele já vai é, configurar tudo, tudo para você. Até quando você vai colocar um novo switch, né, cara? Se está na versão, não está na versão certa, que está trabalhando, que não tem bug que não tem bug. É, isso. É uma coisa maravilhosa, mas requer tempo, né, Marcelo? sim sim você preparou fez teste gastou um certo tempo a execução é rápida mas o preparo por vezes pode demorar bastante tempo né? antes de você preparar e deixar do jeito que você quer para poder é, atender a determinada demanda daquela maneira né? leva leva-se um tempinho e nesse caso que é data center é, vocês é, que são uma, um data center tem perfis e perfis né cara aí Cada história é diferente para cada cliente, né? Cada história é diferente, cada cliente. Às vezes você está num cliente que ele é do ramo do petróleo, às vezes você está num cliente que, ele é, que, é do, que é financeiro, às vezes você está num cliente que ele é do varejo, né? Então, cada cliente é uma história, é uma experiência nova, os projetos não se repetem. As, não, você acabou de fazer um ACI num, num varejo, Aqui você vai ter um outro varejo. Não, não é. Obviamente você já vai ter, alguma coisa vai ser reaproveitada, mas é um novo projeto, é uma nova história. As empresas podem ser do mesmo segmentos mas cada uma vai ter sua característica, vai funcionar de uma maneira, e, e sempre é um desafio. E trabalhar com data center, o desafio é maior ainda por conta da criticidade, né? É, hoje, por exemplo, né, vendo para o mundo enterprise, a maioria das lojas do varejo estão bastante em cima de Wi-Fi, né? é, obviamente. Né, se você, dependendo do problema que você ocasiona, que acontece ali, você para às vezes uma loja ou você para algo mais que seja mais Opa para algo que seja mais controlado, ou que o prejuízo não seja para a companhia como um todo. Agora, quando você mexe com o data center, dependendo do problema ocasionado, você para o negócio como um todo. Por isso que qualquer, os movimentos têm que ser friamente calculados para que o projeto seja feito com êxito. Né? É, nem todas as empresas têm tudo redundante, e que torna, quando eu digo redundante, não só físico, né? mas a própria característica da aplicação, etc. Isso faz com que o desafio seja maior ainda. Cara, você falou é redundante. Eu lembrei de aí eh, o conceito de, de single e de cluster. Em Asia também é diferente, né? Porque você acha que tem dois equipamentos, dois a pique e você acha que tem alta disponibilidade. Ah. você <laughs> ah. se engana. Cara, até agora eu não entendi essa essa história muito bem do Cisco, porque ele tem que ser três equipamentos. Né? Mas, se bem certo é porque há uma transferência de base de dados. Mas por que não poderia ser em dois só? né? Não, então justamente por conta da falha. Se você tem dois, aí falha fica um aí para depois para recuperar. Para recuperar as coisas não são bem assim. Mas eu te explico certinho, tá bom? É, no, quando você quiser pode ser no, ah. no, no, num fórum como esse ou pode ser diretamente para você mas é, tem um sentido para a alta disponibilidade dos dados tá bom você e isso, ter três no mínimo em, em DNA Center DNA também acontece essa essa, história, essa mesma história né sim e eu acho que a Cisco vai por, eh, nesse pensamento né levar tudo nessa plataforma mesmo né De um solo pensamento eu, eu espero que sim, e eu espero que os clientes continuem comprando, que os clientes continuem implementando ACI, né? Eu, eu te disse há pouco que eu vi ACI 2014, né? Mas o ACI de verdade eu vejo ele sendo implementado com bastante, bastante projetos, bastante demandas a partir de 2016, e, e agora estamos em 2022. E eu ainda vejo muito movimento, muitos projetos, projetos grandes de ICI acontecendo. E eu, eu né, espero que a plataforma continue aí por, por bem mais tempo, né, que não mude muita coisa. Quando eu digo um mude muita coisa, é, existe um mundo de, de infraestrutura de rede que é antes do ICI, como se era tratado, como era configurado, etc, etc. E quando você sai desse mundo e vai para o ICI, mudou bastante coisa. Né? Na, da desde a maneira da concepção da, da sua rede a sust, e a sustentação da sua rede, implementação da sua rede mudou. Né? E, e espero que a próxima mudança não seja tão grande assim quando foi do standalone NXOS para o ACI, né? Quero que ela continue aí nesse né, né, nessa linha, porque para poder aprender a curva de aprendizagem, ela foi mais longa, pelo menos para mim, né? teve que ser um pouquinho mais longo. Tenho certeza, mas eu tenho só 10 meses. Acabei de cumprir um ano em data center, né? Eu sou novato, vamos falar assim, né? Ah, o, e o, da, o data center é um leque muito grande, cara. Data center, fala de data center, eu, eu costumo até separar bastante. ó. como tô falando aqui, ó, falando em infraestrutura de rede Ethernet, porque data center você tem computing que vai trabalhar ali com com o CS, com, vai trabalhar com hiperconvergência, vai trabalhar com Hyperflex, né? Só que, assim, quando você olha para data center, existe uma outra rede que ninguém fala, que ninguém, é, quase ninguém conhece, e ela está lá desde sempre. E ela fala um protocolo que é um protocolo que você não aprendeu no CCNA. É um protocolo que não é que não está na sua base de conhecimento desde quando você começou a estudar, né? Que é o protocolo Fiber Channel, né? O protocolo que os servidores conversam com o storage, com a rede de armazenamento, né? A comunicação do servidor com a rede de armazenamento pode sim ser feita aí pelo protocolo Ethernet por meio do, de, de rede IP, né? Mas não é só isso. Quando você quer, quando você pega, quer que, a, que essa comunicação seja feita de um servidor com storage para fazer esse armazenamento, a rede de, de, de storage mais conhecida, mais utilizada nas grandes corporações, é a rede que roda o protocolo Fiber Channel. E quando você pega o protocolo Fiber Channel, ele não tem nada a ver com o protocolo IP que você conhece. É uma outra pilha de protocolo. Esquece a camada OSI, né? Vai ver o protocolo Fiber Channel e o protocolo Fiber Channel tem algumas características que são completamente diferentes do protocolo Ethernet. E quando você trabalha com data center, você também vai ter que olhar esse protocolo. Você também vai ter que estudar é, o protocolo Fiber Channel. Né? Essa rede de storage está naquela famosa SAN, né? História diária network. Né? E nessa SAM, o protocolo mais utilizado é o Fiber channel E que pouco se fala. Né? <laughs> pouco se fala, mas quem quer estudar Data Center está lá. Se tu for fazer é. um, um CCNP, ele vai falar um pouco de Fiber channel em algum momento. Se você for fazer o CCIE, ele vai cobrar bastante Fiber Chain de você. No, dica ahí. O Marcelo, no tenía cómo no salir del asunto un poco, cara, porque así, yo ya estoy aprovechando aquí de ¿no? la entrevista para decir, cara, también tengo que tener aquí alguna tirar una duda, luego ya. Pero, eh, a gente va a hablar en los bastidores, sí, con certeza. Aprovechando esa, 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 esa fala suya que estaba hablando, ¿no? que no mude mucho la tecnología, un profesional debería estar... ligado nas tendências ou deveria estar ligado mais em no que ele quer? Cara, é, se o que você quer está ligado com a tendência, é o melhor dos mundos. Nem sempre vai estar. Mas é, se você não estiver ligado nas tendências, você vai ficar para trás. Né? Como eu disse, lá atrás eu não gostava de linguagem de programação, quando eu fiz o colegial técnico de processamento de dados. Mas hoje eu já tenho que começar a olhar mais para programabilidade, para linguagem de programação, porque é uma tendência. Senão, quem não fizer vai ficar para trás. Você não precisa ser um cara de um DevOps é, para trabalhar com aplicações em si, né? Mas para infraestrutura de rede, você vai precisar saber programar. Né? E é uma tendência. Se você não quer. Vai, se você não quer, uma hora você será cobrado, né? porque hoje, se você for fazer, isso, né? vai porque hoje, se você quer, por onde você começa? Pelo CCNA, programabilidade tá lá já, viu. Né? quem tá vindo, quem tá, quem tá iniciando a carreira já tá iniciando sabendo que tem que aprender programabilidade. E se você não quiser, você vai ficar para trás nesse sentido. E aí, um dia que você for concorrer a uma vaga. E tiver um candidato que tem e você não tem, né, ele já teve um diferencial. E vai chegar um momento, eu vislumbro que vai chegar um momento, que a parte de programabilidade vai ser mandatória. Né? Então eu acho que sim, você tem que fazer o que você quer, mas sempre de olho na tendência. Né? Tecnologia é isso. Não adianta se querer ficar amarrado num no em algo que um dia vai virar vai ficar obsoleto só porque você não quis seguir a tendência é tentar tá, tem que dar sempre tá tá dando match o que você quer com a tendência é porque o famoso one prime já está 50-50 né cara com é, um data center local e a outra metade na nuvem né é, na verdade eu tô assim assim é, não tá 50 50 50 não. A é on premises, tá? Tem ah. empresas, principalmente, empresas novas que já surgiram na época de cloud. Cara, tem empresa aí que tá tipo 100% na nuvem, uhum. tá? Tem empresas que o negócio dela, empresas, o negócio dela pode ser que ela tenha 50, 50 50 50, mas eu te digo, as empresas que eu atuo hoje, que são as maiores empresas do Brasil, né? Elas não estão 50/50. Elas podem ter até o desejo de migrar e ser mais que 50/50, 50, mas atualmente não está. Né? Atualmente não estão. Atualmente vamos então, ficar tranquilos né? <laughs> por um bom tempo, cara. Por um bom tempo. Ah, a Gente sabe eu... que a nuvem é cobrada em dólar, né? e não é tão barato assim. Não é tudo que é viável estar na nuvem. Muitas empresas fizeram investimentos muito grandes, ainda não tiveram esse retorno de investimento. O cara construiu uma estrutura muito grande, ainda não teve retorno de investimento. Então o cara vai migrar para a nuvem, que é um caminho que não tem como não ir, é. mas é. Então, ainda, é um... ainda tem, tem bastante tempo aí para chegar a ser 50-50 ou para ser é, 70-30, vai, vai levar um tempo. É bom ter você aqui para poder responder essa essa curiosidade mesmo, né? Porque eu também assim eu vejo o que conheço, né? Mas aí você que já tem uma visão melhor e que nós, já não fala com com estatísticas claras, né? Hum. Agradeço aí a sua resposta. Não sim, mas ó, o que é, de fato é importante é toda empresa, a maioria hoje quando ela tem um projeto novo dela, ela vai pensar primeiro na nuvem e depois on premises. Né? um projeto novo, ela vai pensar a viabilidade de ter já direto na nuvem e aí depois ela pensa no on-premises, mas eu vejo o, o ambiente híbrido por um bom tempo né? eu não vejo só nuvem, eu vejo híbrido é... essa semana mesmo eu tive uma conversa com um cliente que uma das coisas que ele falou é oh, eu quero levar minha VM pra nuvem mas eu quero trazer de volta quando eu quiser sabe, tipo que ela já já tem essa ideia, ele é. já sabe que, assim, né? tem alguns momentos de boom que eu preciso muito da nuvem, tem outros momentos, não, posso cuidar dentro de casa. Essa flexibilidade é muito importante do on -prime, se você conseguir ir para a nuvem, porque no on para você crescer leva tempo, dinheiro, etc. Só que às vezes você vai para a nuvem para atender uma demanda e depois você pode voltar para o on -prime, porque você já tem a infraestrutura pronta ali. Né? Então, esse movimento. Cara, de, de ter data center on-premises vai perdurar aí por, um, por uns bons bons anos. Véio. Então, a gente até termina aí nosso ciclo de vida, talvez em, em essa em esse dilema, né? De quanto, quanto vai para para nuvem? Ou no, é, ou no mínimo você vai trabalhar no data center da nuvem, né? <laughs> Com certeza, né? É, é assim. exatamente. <laughs> é. Vai trabalhar no data center da nuvem. Que em algum é. lugar vai ter que ter data center, né? Com certeza. O oh, oh Marcelo, o tempo passa voando, né? Cara, é incrível, né? É exatamente. O, então passa... Cara, passa estamos no, tem no bloco, já no penúltimo bloco, né? É que eu acho a parte da Sem de merecer lo que já hemos falado, mas. Eu acho muito importante, cara, ter bloco que é família e estudos. Dá, Mati? É, dá, né? Se você fizer uma boa gestão do tempo. É, você tem que ter, literalmente, colocar numa equação. Eu nunca falo de colocar numa balança, porque balança, para ela se equilibrar, tem que ser 50-50, né? 50% família, 50% não é estudo. Assim, né? Não, por, mas por isso que é uma equação se é um pouquinho, você tem que ter tudo, equacionar tudo isso, né, de uma maneira que você consiga estudar. Eu, eu eu te disse lá atrás, eu casei com 20 anos de idade, eu fiz tudo ao contrário, né? tudo, tudo ao contrário. Exemplo, o cara casa primeiro, o cara sai da escola, faculdade, namora, casa, tem filho, eu fui tudo ao contrário. Então, também não é uma ciência exata isso aí. Obviamente, é, isso vai te trazer, é, vai te trazer sensações diferentes. Hoje eu tenho 41 anos e eu tenho um filho de 20, e aí? né? Tenho um filho de 20 anos. Então, ou seja, eu tenho um filho de 10 anos também, né? É, eu tenho um filhinho, tenho um filho de 10 anos. Já estão seguindo a linha de Marcelo ou estão em outra o, linha? O, o de 20 anos está seguindo a mesma linha, né? Não é exatamente a mesma linha que eu. Mas está trabalhando TI, né? na, na área de tele. De, exatamente, e fazendo faculdade também. Né? Ele está seguindo a, mais ou menos a mesma linha, está na área de TI, pequeno ainda, ainda não, né? de 10 anos ainda é só estudar, e, e eu não sei se ele vai querer seguir na, na área de. Desculpa, na área de, tecno, na área de tecnologia. Mas não foi fácil. Eu com filho pequeno. Trabalhando, fazendo faculdade, né? Depois, trabalhando, estudando para certificações. Eu lembro que, na reta final do CCNA, quando eu estudei para o CCNA, eu passei o feriado inteiro, eu e um colega, é, passei o um feriado inteiro no, no escritório da, da empresa que eu trabalhava, estudando para o CCNA, todos os dias, né? Foi o final de semana todo, que era o final de semana do carnaval. Aí tinha mais segunda e terça, que era. Segunda e ter terça-feira era feriado. Eu sei que emendava. Nós fomos até quarta-feira estudando. O dia todo. O dia todo. O legal nessa época é que ter. Você está começando e ter mais um ali com você soma esforços, porque era fácil desistir. A fadiga já estava ali gritando mas um puxar um puxando o outro e isso me ajudou muito aí na, na, nessa reta final a força de vontade vence o talento sim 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 sem dúvida sem dúvida nenhuma né? A força de vontade vence vence o talento né? se o talento não estudar, se o talento não for atrás o talento fica para trás pela força de vontade, sem dúvida nenhuma. Por que eu falo isso, Marcelo? Porque eu vejo e eu já cometi o erro de comparar-me. É. Ah, cara. É. Não, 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 não se faz. Cada um tem seu time. Cada um tem seu time. eu te falo que, assim, é, eu, eu teve um colega que eu estudávamos juntos e fazia faculdade junto. Cara, o cara não levava. Não levava caderno para a faculdade. Ele só prestava <laughs> atenção na aula. Ele prestava atenção na aula e depois ensinava a gente. Ele me ensinava. Não, Éramos em três ali. Curva, né? Nossa, Exato, então, não se Ai, cara. Não Eu se mentiva um desses, cara. É. O cara não levava Cada... nada na aula, e tu falava assim, e o cara pegava a caneta e falava assim, beleza, vou explicar o que o professor falou. <laughs> Caraca, e tu falava assim. É, é, e era legal que ele falou, cara. Depois eu te explico, cara. Ele tá explicando de uma maneira ali. Eu vou te explicar depois de uma maneira bem mais fácil. Relaxa. É, tem algumas pessoas que estão fora da curva e cada um tem seu time de aprendizado, cara. O importante é não desistir. O importante é, é você persistir, porque assim, é mais difícil que você aprendeu uma tecnologia. Sabe o que é mais difícil aprender uma tecnologia, uma tecnologia nova, algo novo? É, sabe o que é o mais difícil? É você parar e se dedicar para aquilo, às vezes ficar quatro horas ou oito horas só vendo aquilo. Né? É, eu, eu hoje, eu, eu hoje eu não, eu não tenho hábito, por exemplo, de ver séries. Né? Nenhuma, nenhuma, nenhuma série. Não, não vejo. Eu tenho pouco hábito de ver televisão no geral. Eu gosto de futebol, assisto futebol, mas não vejo TV raras exceções. Mas tem gente que tem o hábito. Essas pessoas às vezes conseguem, né? Que você ouve falar em conversa, etc. Que maratonou uma série, ficou quatro, seis horas maratonando uma série. Né? Mas, cara, tu ficar quatro, seis horas sentado, um final de semana todo sentado, estudando, isso é o difícil. Não é o é. conteúdo. É a dedicação. Você se dedicar para aprender algo, você se dedicar, que nem eu me dediquei para tirar o CCIE. O mais difícil para tirar o CCE não foi a prova em si, o mais difícil foi o tempo gasto, foi a dedicação, foi ter que chegar. Eu morava num apartamento muito pequeno e eu já tinha eu já tinha meu meu filho que era era neném, era pequeno, o outro já era grande, adolescente e eu, por vezes eu esperava todo mundo dormir, né? Chegava sexta-feira à noite, 11 horas da noite e eu começava a estudar. E eu só parava às vezes, né? É, eu falava assim, cara, hoje eu só vou parar a hora que eu ver o sol nascer. Não vou nem olhar para o relógio, vou ficar estudando. Obviamente, você estuda, mas tem que dar uma relaxada na mente, né? Mas aí eu não voltava a estudar de novo. Né? Aí você para um pouco, come alguma coisa, bebe, pensa e volta a estudar e volta a estudar. Não tem segredo. Você vai conseguir aprender com mais esforço ou menos esforço. Porque alguns precisam de menos tempo para estudar. Você no seu tempo, se você conseguir se dedicar, não tem como você não aprender. Não tem como você não ter sucesso. Você não, não pular etapa nenhuma, cara. Mas é difícil, viu, Tommy? Quando você fica ficando mais velho, eu percebi isso, tá? É, não sei se é a falta de algum tipo de hormônio que já não é a mesma coisa. Hoje ah, sim, eu ainda a gente perde fôlego, né? hoje eu ainda estudo, mas eu não tenho, eu não consigo estudar da mesma maneira que eu estudava antigamente. Não não consigo. Né? Hoje eu levo bem mais tempo. no ritmo, né? Eu levo bem mais tempo hoje. Eu levo bem mais tempo. Eu não desisto. Né? Eu não desisto porque eu sei que que você vai conseguir chegar do outro lado. Então eu vou agora meu ritmo é outro. Né? meu ritmo é bem mais lento do que quando eu tinha 20 anos de idade. Né? A idade chega, bate e quando bate até nisso você se sente, você sente diferente né? é, que você precisa às vezes de mais tempo ou menos tempo estudando né? Maior, No meu caso, eu diminui a quantidade de tempo, continuo estudando, mas quando eu preciso estudar algo eu aumento a frequência, né? Vou ficar duas horas estudando, não vou ficar mais quatro, seis horas, fico duas, é né? Uma hora e meia, mas aí depois eu volto, eu tenho que manter uma frequência grande até eu conseguir alcançar aquele, aquele objetivo. Maravilha, é isso mesmo, cara. cara. Marcelo, é vi aqui. Quais são os próximos passos pra, a, de você, cara? Aonde que você vê daqui a cinco anos, você? É, Assim, eu tenho eu tenho alguns planos, né? Para exatamente para daqui a uns cinco anos, que assim como é plano e é sonho, né? Eu não não costumo contar para ninguém, né? Mas eu tenho planos. Né? certamente meus planos envolve envolve continuar na área não me vejo fora da área agora algo que eu posso compartilhar que, que eu já que eu tenho meta para isso que eu tenho certeza que eu vou fazer é o dia que eu me aposentar né? quando eu digo aposentar é parar de trabalhar 40 horas por semana né? isso é o que está no papel mas esse trabalho é muito mais quando eu me aposentar, eu vou ministrar treinamento, vou dar aula de alguma coisa. Eu não me vejo, óbvio, eu não me vejo mais dando treinamento que não já dei antigamente. Como eu ministrei antigamente, né? eu já cheguei a ficar de segunda a sábado, né? o dia todo, né? eu trabalhava. Eu, às vezes eu estava na multirrede, dava aula o dia inteiro na multirrede, das nove às dezoito, saía, ia para o Ibta das sete às onze. A no era de segunda a sábado. Esse ritmo, não. Não. Já era o, também, né? Não. <laughs> mas, mas ministrar treinamento, é certeza, cara. Quando, quando eu saí mais dessa eu parte passou, corporativa... Parar, né, Marcelo? É, é porque eu, eu, eu gosto. Quando eu ministro um treinamento, eu, eu sinto literalmente que eu estou fazendo, não só... Obviamente, dinheiro é sempre bom, quero sim, se essa é a pergunta, mas... É, eu, eu adoro é algo que eu que está eu, que no, no meu DNA assim é a, a parte de treinamento. Eu vou aproveitar aí essa pegada e vou perguntar até onde vai o compromisso de um professor para um aluno? É, olha só cara é, é complicado essa resposta porque assim eu já eu, eu já me desdobrei por alunos, né? em situações diferentes. Por isso, pessoal, quem estiver assistindo, sempre que você tiver a oportunidade de fazer um treinamento, se dedique, se dedique. Eu já vi cada coisa. É, quando eu ministrava treinamento pela multirrede, é, 99% do treinamento era corporativo. Isso significa o quê? Imagina o seguinte, é Você trabalha numa empresa, essa empresa comprou o ACI. Essa empresa falou assim, eu comprei ACI, mas eu quero treinamento oficial. Ela pega e manda 10 caras fazer o treinamento. Esses 10 caras que vai fazer o treinamento não saiu do no céu do bolso dele, né? Saiu da Sim, empresa. Nossa. O cara vai para comer coffee break, ficar na internet e não liga para o treinamento. E sempre que eu percebia esse tipo de aluno, eu cara, dedicava zero. Zero. Não dava atenção nenhuma. É, né? Não está nem aí, né, Marcelo? Exatamente. Exatamente. Mas quando eu percebia que o aluno é tava com vontade, demonstrava vontade. Eu sempre, eu sempre, no entanto que tem alguns alunos que viraram meu, meus amigos até hoje. Né? Teve aluno que virou meu amigo que eu indiquei para vagas e, e eu cara o um máximo. E a aula não terminava, né? Digamos, digamos assim, ó, finalizou o treinamento, continuava, cara. Eu trocava celular, deixava meu celular. O cara me adicionava no WhatsApp, tirava dúvida. Tem gente que me liga até hoje por conta de treinamento que eu, que eu ministrei. Eu, eu sempre me comprometi muito. E se, se o aluno tiver afim, eu ia mais. para esse Exatamente. tipo de treinamento. Agora, quando eu estava no Net Academy da vida, que por vezes era alunos que chegou ali por algum motivo que às vezes ele nem queria estar ali, é que ele ouviu dizer, etc. Eu sempre procurei dar um apoio, sempre procurei mostrar o lado bom. Eu chegava para os alunos e falava: Cara, é, porque o começo é muito chato. Você começa falando de teoria, de camada dose, né? Pô, Marcelo, eu já é vi muito professores complicado. pedindo desculpas pela teoria, cara. Não, eu, eu não pedia desculpa, mas eu falava para os caras: Ó, oh, é legal, hein? Isso aqui é chato, mas você precisa. Né? Eu tentava, eu tentava, é óbvio que isso aí veio com, com experiência, porque eu sentia que alguns alunos já, já desistiam no começo. E, cara, eu ia atrás, eu passava e-mail. Por que, que você não veio na aula? Volta, né? agora vai ficar legal. Eu tentava o máximo, cara, eu dava meu máximo de mandar e-mail de ir atrás de aluno. de Quando eu tinha telefone, eu cheguei até ligar para o aluno e cara, volta para a aula. Alguns eu consegui resgatar, trazer de volta. Porque eu tentava usar a minha experiência de vida, né? É, é. Para trazer, para tentar motivar o, os alunos. E isso é importante, cara. É importante porque eu trouxe alguns alunos. Eu tenho aluno que me agradece até hoje, cara, por, por, literalmente não ter feito ele desistir. Né? Eu não desisti fácil. Quando eu via que o aluno merecia, eu não desistia fácil. Agora, que nem eu te comentei, tinha alguns treinamentos. Cara, eu te juro, tinha treinamento que saía em média, tinha treinamento que era 10 mil reais por aluno, que a empresa pagava. Caríssimo! E o cara ia lá e não via nada. O cara tava, o cara tava lá pelo coffee break, o cara ia sair pro almoço e não voltava. Ficado aí, na senha é, do Wi-Fi. É, cara, aí, qual era o problema? Eu chegava no final da semana e tinha uma avaliação do instrutor, né? Caraca. Eu já chegava, eu chegava, pra, pra esse tipo de pessoa, eu chegava intimado. Falei, cara, você não fez o treinamento, né? Então, se eu não não, se você der uma nota baixa, né, não vai ser, não vai condizer com o treinamento. porque você não fez o treinamento? Eu intimava, literalmente. Porque senão, o cara não faz o treinamento. Já aconteceu. O cara não fez o treinamento, ainda vai lá e aí detona o curso. Detona o instrutor. É. Então aproveita. Aí depois fala que não teve oportunidade. Eu não tive oportunidade. Pô, eu não teve oportunidade. É, não dá, não. Não dá como. É. Não. Não, não dá. E mesmo assim, às vezes, o cara ia para um treinamento e falou assim, eu sou gestor. Não, cara, é, eu adoro quando eu vou fazer, é, quando eu vou, eu vou trabalhar num projeto. Você vai trabalhar num projeto, é, uma das primeiras pessoas que você fala são para os gestores. Isso o gestor sabe, o gestor não precisa pôr a mão na massa. Mas se ele sabe do que se trata, ele já trabalha aquilo com, com outros olhos. Então não é porque você é gestor que você não tem que conhecer. Até um ponto você tem que conhecer, sim, é importante, né? Você conhecer até para você cobrar seu time, até para você cobrar a empresa que te vendeu aquilo, né? É... Está demorando tanto a implementar uma solução porque não atua o tag de Cisco? O que é que passa aqui, né? Então, mesmo se você for gestor ou estiver indo para de gestor. Se você, às vezes, o cara é gerente de projetos, né? Cara, eu preocupo com o IT, com o Scrum, com atendendo no modelo ágil. Mas, cara, se você tiver oportunidade, você não precisa ser um técnico, você não vai implementar. Mas tudo que você tiver oportunidade para conhecer, conheça, vai fazer a diferença. Isso aí vai te ajudar muito em algum momento da sua vida. Cara, maravilhoso esse, esse comentário aí, porque você ainda não tive a Tommy Cinco como aluno, por isso que. <laughs> eu sou te perguntar muito, mas é um tempo eu fui muito calado também, né? Mas assim, as, as experiências, as novas, as novas oportunidades, cara, e eu acho que há uma grande diferença também quando o gerente, né, já que está indo nessa vibe, é, é aberto para todo o seu time né cara. Eu acho que é, é, o ambiente laboral é muito importante para cuidar a saúde mental dentro do time né cara. É, sem dúvida, sem dúvida. Como o Marcelo cuida sua saúde mental? Cara é, é meio é um assunto que está em pauta. É sempre, né? sempre está em pauta, e com a entrada da pandemia, é, esse tema saúde mental ficou mais latente, e, e até o, o próprio RH da empresa que eu trabalho, ele sempre fala isso, né? para cuidar da saúde mental, procurar cuidar da saúde mental, é, porque justamente se você não cuida da sua saúde mental você não vai conseguir produzir você não vai ter uma vida social com a sua família é, saudável. É, o que eu tenho feito ultimamente, né, é, é fazer leitura com, com, de assuntos que não tem nada a ver é. com, com a área que eu trabalho para pegar a mente e desligar um pouco a mente, né, da, dessa parte de tecnologia. E também, cara, eu vivo uma vida, procuro viver uma vida bem simples é, junto com a minha família, junto com, principalmente com o meu filho mais novo, porque o mais velho, ele já, já está encaminhado. encaminhado, ele tem as coisas dele, ele já tem a vida dele, segue, mas eu procuro estar bem, bem, bem próximo ali do, do meu filho é, que é menor, fazer atividades com ele, é, etc., eu gosto muito, por exemplo, de finais de semana, fazer meu churrasquinho em casa, muitas vezes sozinho, nem sempre. Sempre quando dá, estou com amigos, fazendo um churrasco, resenha. É, eu gosto dos amigos de tecnologia. O problema é de quando eu falo quando eu faço churrasco com amigos de tecnologia, qual que é o assunto? Tecnologia. É, o assunto é trabalho. Você faz churrasco com um colega de trabalho, não é ruim, é legal, gostosa resenha é gostosa, né? Um tira sarro do outro. Mas, cara, daqui a pouco mas você está vendo. Você de vai desligar, né, cara? Tem cê, que tratar tá, de desligar. É... Né? Senão, você está falando do trabalho, você está desenhando o um projeto. Daqui a pouco você está no churrasco, você pega o carvão ali, começa ah. fazendo a fazer uma topologia de rede. Melhor <laughs> ser, né? Mas falar <laughs> do trabalho aí, cara. Aí... É, mas não, não tá tem por... como. Quando você fala, colega... quando você faz churrasco colega de trabalho, não começa. Começa com futebol, vai começar com política. Mas na hora que você vai ver, você está desenhando topologia. Você está falando de um problema que você já teve. Né? E para a saúde mental isso não é saudável. Aí eu procuro é, eu procuro ter é, convivência com pessoas não só da minha área de ocupação, com pessoas com áreas de ocupação distintas que são meus amigos hoje, hoje também, que aí eu consigo é, é, que eu consigo me desligar mesmo do trabalho, não ficar pilhado só pensando só pensando naquilo massa, cara cara, e assim quando, em seus tempos livres você que faz, cara, tem ho hobbies? eu tenho eu tenho, assim é, eu já fui bem mais ativo, né aí às vezes dá aquela parada, mas eu, por exemplo, o meu hobby hoje é andar de skate eu ando de skate com meu filho só que, assim, eu ando de skate desde sempre, desde os 10 anos de idade né? É, na minha adolescência, eu cheguei a fazer o skate até de, um, de esporte mesmo, com campeonatos, etc. Né? Então, eu, eu trabalhei bastante ali para poder aprender de skate. E depois que eu casei, trabalhei estudando, etc., é, eu, literalmente eu parei, mas sempre mantive o skate em casa. Né? e Meu filho, que é o mais velho, ele não, não eu tentei, mas ele não gostou de andar de skate. O meu filho mais novo, eu tentei que ele andasse de skate quando ele era mais novo, mas ele não se interessou. Mas no, nesse ano, no começo desse ano, ele se interessou de skate de uma, de uma maneira tão grande que agora aí eu voltei. Aí eu levo ele para andar vida, né? junto com ele. E na brasileira campeão de, de skate, né? Eu Sim, que influenciou, é, muito, né? influenciou muito, influenciou muito demais. A garotada influenciou bastante. No entanto, que assim. É, meu, filho, meu filho começou a andar de verdade. Eu comecei a levar ele para andar de skate os finais de semana. Ele tomou gosto, começou a evoluir. Aí eu peguei e até montei um outro skate para mim. Aí agora, como hobby, além dos meus é, churrascos que eu faço. Praticamente todo final de semana, né? Quando eu falo churrasco, entenda-se assim, né? Então, eu, minha esposa e meu filho, é três bife, uma linguiça é um churrasco. Um de fui... frango aí, né? É, exatamente. Não é churrasco, churrasco. É. Mas sempre final de semana eu faço meu churrasquinho. E, e eu tenho levado meu filho para andar de skate. É, esse, final de... esse feriado que teve, inclusive, é, que teve agora na quarta-feira... Pô, eu fui ajudar uma galera. Eu cheguei tarde, né? Mas enfim, mas eu ainda dou tempo de ajudar uma galera a construir um, uma parte da pista de skate que estão que tem aqui perto de casa. E eles estavam aumentando uma parte, cara. Eu ajudei a galera lá a mexer massa, mexer cimento ali para oh. poder fazer uma rampa nova e meu filho andando de skate. Então meu hobby, cara, meu hobby hoje tem sido andar de skate e o churrasquinho. Cara, eu, eu assim tá minha eu não, tenho, não sou jovem mais, cara. Eu cheguei a trabalhar em Fortaleza um ano. E eu peguei surfar, cara. Olha que parada difícil, viu? Não é difícil. Eu já tentei surfar também, surfar é difícil. Skate yeah. não é diferente, tá? Skate também é difícil. Eu tô mostrando uma parada aqui que tu vai gostar. <laughs> Olha lá, hein? Cuidado aí, hein? Aí, ó. Maravilha. Este é para, para simular as ondas. Legal, legal, legal. Curti, curti. Eu acho bem bacana isso aí. Eu acho bem bacana. Bem bacana. Mas olha só. Eu só. Cheguei aqui e já. já não, não... não, mas é legal, a isso, a é sensa... já... é isso aí é sensacional. Sensacional isso aí. Mas eu acho difícil para quem, por exemplo... Eu, já, eu não faço as mesmas coisas que eu fazia lá atrás. Né? Mas eu ainda sei assim, andar de skate, dou umas manobrinhas ali, tudo calculado para não cair muito. Mas não, aí tem na que é. minha idade, mas para uh, Capacete. É, aí é... Eu só uso capacete, eu, o resto eu não uso. Mas quem quer. Às vezes eu vejo galera da minha idade querendo como nunca andou e quer começar. Eu falo, rapaz, cara, isso aí tem coragem, viu, cara? cara aí, isso aí tem aí... coragem. É. É difícil, né? <laughs> é difícil, mas é difícil, mas é prazeroso. Não, a assim, queda não é tão é... prazerosa assim, mas a sensação de, de andar e no meu caso de andar junto com o meu filho, aí, cara, é, é um dos hobbies que é para mim é, é o máximo. Assim. Que bom, cara. Você me fez lembrar também, cara, esse momento assim, né? Que a gente procura um espaço, estar aí saudamente, né? E, cara a praia é uma parada mágica, viu? A praia é, eu adorava, você falou de Fortaleza, eu fiz um projeto de ACI, inclusive, lá em Fortaleza, e eu fui para lá algumas vezes, fiquei ali perto da hora, ali. É, cara, a praia é uma vibe completamente diferente ali, pode ser que um dia eu vá morar próximo de alguma praia, não sei se a vida toda, mas um período da minha vida ali, eu me vejo morando perto da praia, porque tem uma vibe diferente ali certeza cara com certeza cara oh, a gente já vai entrar nas últimas questões aqui né duas horas dezesseis minutos é Marcelo <laughs> passou, passou rápido só e duas garrafinhas de água que já foram <laughs> cara o que é mais importante para você atualmente o que é mais importante para mim, cara, família. Sem dúvida nenhuma, a família é mais importante, né? É claro, quando a gente fala de família, eu tenho minha esposa, meus dois filhos aqui comigo. Só que hoje eu moro no interior, não é tão próximo nem da minha família, minha mãe, e meus irmãos, nem minha esposa da mãe dela e, e a irmã dela, né? Mas família é o mais importante. Eu queria sim estar tá mais próximo. É, dos meus outros familiares, né, mas nem com a correria do dia a dia, é né? com, com, com outras assim, mas é algo que eu que eu até vou procurar fazer com mais frequência, sim, é. né? Fazer com mais frequência aí até a pandemia que acabou distanciando mais, uh, né? Mas eu vou procurar estar mais próximo de mais próximo deles assim, mas família para mim em primeiro lugar. É, italiano tem muito claro essa parada, né, cara? De família, né? Japonês também. Você é, não sabia, não? Sim, sim. Eu já vi Mas já viu, histórias viu já. algumas coisas. Eu também. O, o que é a palavra desafio lhe sugere? Cara, desafio é adrenalina, adrenalina. Né? Toda vez que você é desafiado, sobe uma adrenalina e é bom. né? De certa forma, é bom. Mas a palavra desafio significa que você vai ter que fazer algo que não, que às vezes você não domina ou que às vezes você vai sair daquilo que você pode ser considerado uma zona de conforto. Né? É algo que você tem que abraçar e ir para cima, né? aceitar os desafios. Lógico que sempre medindo os, medindo os riscos, né? Nos, não podemos aí o é. pé, pé pelas mãos, como dizemos aqui, né? E qual é o maior medo de Marcelo? Cara, o meu, meu maior medo, é, sendo bem honesto com vocês, é, é faltar para o meu filho, que tem 10 anos. né? É, meu filho tem 20 anos hoje, ele já, querendo ou não, já conviveu 20 anos comigo, espero que conviva outros 20, etc, etc, mas é, uma criança que, que tem ali um pai ou uma mãe que venha a falecer, é meio complicado então meu maior medo seria que meu filho passasse por isso né? é o um, é meu, meu único medo, não é nem medo de morrer mas medo que meu filho é, passe por, por essa situação de morte minha ou da minha esposa que né, te bate na madeira três vezes para que não aconteça tão cedo isso aí Entendi e de um modo geral o que pode dizer da felicidade e qual é o propósito de vida? É, cara, felicidade é você estar tá em harmonia com as pessoas que estão mais próximas de você. As né? vezes as pessoas que estão mais próximas de você nem sempre são seus familiares. Viver em harmonia com a sua família, com quem está próximo de você, é o sinônimo de, de felicidade. E obviamente, se você trabalha numa empresa boa, se está fazendo o que você gosta, está se sentindo útil, né? É, tudo isso contribui para que você seja feliz. E eu não vejo a felicidade é, literalmente ligada a bens ma materiais. Né? A felicidade está, se você, exemplo, tem uma caminha quentinha para dormir, tem uma comidinha fresquinha para comer, está em harmonia com a sua família, você precisa mais do que? E ainda empregado? Mas pô, eu estou empregado, tenho minha casa tenho minha cama, né? tenho uma comidinha, estou vivendo em harmonia, eu não preciso de mais nada, não preciso de carro do ano, não preciso de uma casa maior, não preciso de mais nada, isso aí para mim é, é, é se resume a, a parte, a palavra felicidade. Cara, entramos com muita tristeza na parte final aí, mas cara, é muito bacana esse posicionamento entramos na consideração em finais e, e assim você gostaria de acrescentar alguma coisa que a gente não conversou ou que não foi abordado neste podcast é, são tem bastante coisa assim que eu acho que é legal que que fique pronta a próxima rosto. oportunidade porque cada tema desse que foi abordado tem uma história bem bacana por trás, né? Tem tem a tecnicamente, pessoalmente falando, que, que a gente pode abordar aí no, numa oportunidade caso venha ter. É porque assim, né? Essa parte eu primeiro estou enxergando o lado humano, né? De, de trás da tecnologia, claro, claro. como eu já este podcast, né? É conhecer e para que as pessoas tirem as vendas de, de todo esse imediatismo que que vemos. Atualmente, nas redes sociais, vemos em, em propagandas e, e achando que de um dia para outro você vai ganhar 5 ou 10 contos. Né? E isso não é bem por aí, né, Marcelo? Não, você pode chegar lá e muito mais. Você é pode. O céu é o limite, mas não pule degraus. Espere um momento. né? Eu, eu tenho é só, é só bem, bem rápido, tem uma história que, que, que é bem bacana, que eu, eu tinha um aluno de que parou um curso de CNA e eu fui atrás dele, perguntar para ele por que, que ele tinha parado. E a resposta foi, dele na época, que assim, é, que ele parou de fazer o curso de CNA porque ele começou a trabalhar de Uber. Né? E ele falou assim, cara, de Uber eu vou ganhar, na época ele falou assim, de Uber eu vou ganhar 3.500 reais. Né? E aqui eu não vou conseguir ganhar nem 1.500 agora. Aí, ou seja, pensou ele já queria. Dinheiro. Ele já só pensou no dinheiro e ele já queria estar lá na frente sem subir os degraus. Então, a, a ideia é, cara, é um degrau de cada vez, tudo no seu tempo. Que quem está começando agora vai chegar onde quer chegar, se respeitar todas as etapas da, da vida, todas as etapas aí do. Do, do crescimento profissional. A frustração faz parte do sucesso? Sem dúvida nenhuma. Né? Nem tudo sai do jeito que você quer. Nem tudo foi feito, moldado para você. Né? Então, você tem que aprender a lidar com, com as frustrações. Faz parte da vida e faz parte também do, da parte é, corporativa. Faz parte do trabalho. Mas seu chefe está ali a sua empresa empresa que se seu gestor está ali a empresa que você trabalha está tá ali, né? tá ali ela está por um propósito e nem sempre isso vai lhe agradar não é pra, não vai agradar a todos nem tudo que você faz vai agradar a todos então a frustração faz parte da vida né? quem não ficou frustrado né? metade metade do país ficou frustrado com os resultados da última eleição né? metade não foi uma pessoa foi metade né metade é o melhor, Met... exemplo, cara. É o melhor exemplo que eu vi é. então a frustração faz parte da vida algumas pessoas lidam com a frustração pacificamente outras pessoas se rebelam fazem coisas que se insano não era capaz de fazer quando você olha algumas manifestações é porque as pessoas algumas estão aí simplesmente por estarem frustradas e no dia a dia às vezes é assim, né? Às vezes algumas pessoas se frustram, frustram, né, e acha que o que o mundo está contra ela, e não é bem isso. Dificuldade à todo veces, mundo vai passar. E às vezes geramos pensamentos innecessários. Já Chame-se... Eh, eh, Tu tá, fiz algo errado e já tu tá pensando que tu gerente vai demitir, que tu gerente vai fazer uma coisa. Você não perguntou e já está gerando respostas innecessárias e já está com a saúde mental comprometida. Sem dúvida. E assim, essa questão é importante, né? Até uma comparação, né? Um, um avião nunca, geralmente um avião não cai por um único problema. É, são vários fatores que vão derrubar um avião. Quando o cara estuda a queda de avião, vê que não foi uma única coisa, foi, um, foi várias coisas que contribuíram para a queda do avião. E quando você faz algo de errado numa companhia, você não vai ser mandado embora. Dificilmente você vai ser mandado embora por aquela única coisa. Né? Foi algo que aconteceu, ou seja, que você acabou plantando de certa forma e não colheu bons frutos. Né? então isso isso faz parte. Então eu não ficaria com medo, eu não fico com medo se eu fizer algo de errado. Lógico, vamos, cada coisa tem sua proporção. Tem coisa que você fez uma vez só, só que é inaceitável. Não é esse ponto que eu quero chegar, né? Mas às vezes você erra num, tecnicamente, você erra, todo mundo é passível a erro e não é isso que vai te mandar embora, mas obviamente um contexto como um todo. Devemos ser empáticos, né, Marcelo? Porque às vezes a pessoa, tu não sabe o que está passando, a pessoa chegou a trabalhar por um erro que está pensando o familiar, o pai que faleceu, a esposa que está doente, o filho que está doente. A mente não é a mesma, cara. Uma situação, cara, pelo menos no time que eu, que eu atuo, né, hoje hoje eu, eu trabalho tecnicamente e eu também sou gestor. Né? Eu sou gestor de um time de 13 pessoas. Né? Eu sou gerente delas. E, e eu ainda atuo tecnicamente nos projetos. Então eu sei disso. Eu sei o, quando a pessoa vai errar, quando a pessoa está. Você sabe quando a pessoa pode entregar e não está entregando. Primeiro, exatamente, exatamente. E, mas assim, eu não me preocupo com, com, com erro, com erros pontuais, porque é natural. Ninguém, ninguém é máquina. A gente trabalha é, para não errar, mas às vezes você, o, cara, as, o cara sai de casa, bateu no carro. Do, um carro da frente o cara sai bravo mas fala, não eu saí de casa hoje pensando vou mirar nesse carro e vou bater nele às vezes as coisas as, as coisas acontecem cara né e, e, e não é por isso que você seria mandado embora né? não é por isso Exa, exatamente você tem que estar próximo ali entender a situação de mental principalmente de cada um e poder ajudar sempre que for possível né? para finalizar Marcelo de que maneira podemos dar a melhor versão de nós, como profissionais e como pessoa? É, na minha opinião, né, para você dar a sua melhor versão, é sempre você ser autêntico, fazer as coisas que têm que ser feitas da maneira correta. Né? Não enrolar para fazer ou fazer de, de qualquer maneira. Você fazer uhum. o, o melhor que tem com aquilo que você tem naquele momento. Né, é que vai te trazer uma autenticidade e vai fazer que você se faça sempre o, sempre o melhor e obviamente é deixar é sempre avisado para quem você vai entregar algo que for, cara às vezes isso aqui ó isso aqui está sendo dessa maneira não é porque eu quis não tá é porque a ferramenta de repente ofertada para que eu chegasse nesse resultado é, não não, não, não não atendia. Você tem que explicar, porque às vezes você quer fazer algo bom, só que você não consegue, está fora do seu alcance. O que você não pode fazer é entregar algo medíocre e ficar quietinho. Né? Ficar quietinho esperando que o outro entenda a seu lado. O importante é falar: Carol, isso aqui está errado, tá? estou entregando assim, ou isso aqui está dessa maneira, por conta disso, disso e disso. As pessoas vão entender. Né? Ou as pessoas vão te ajudar a melhorar. O que você não pode entregar algo medíocre. E achar que está tudo bem, né? achar que a pessoa não merece uma explicação, né? porque depois é fácil, assim, ah, também tá eu não tinha. Por que isso aqui está tá dessa maneira? Ah, eu não tinha a ferramenta certa para coletar, é, o que deu para coletar foi isso aí. Pois isso aí não dá para aceitar, sabe? Agora, a pessoa ia chegar, oh, cara, ó, cara, o documento não está tão legal, né? Ou o relatório não está tão legal, mas não está tão legal é porque eu não consegui as informações que eu precisava. É diferente, sabe? É diferente. Não seja mediocre, né? Exatamente. E quando você for obrigado a ser, né? Cara, explica. As pessoas vão entender. Não, não se omite, né? E as pessoas não têm bola de cristal para entender que aquilo que você fez, do jeito que foi feito, é porque você não tinha mais recursos. Né? Você não. Elas vão te entender. Então não explique, né? mostre. Né? Não fique calado se você fez algo que não estava a seu alcance. Você queria ter feito melhor, mas não fez por em situações. Né? O que, eu, que me pega, que fico pé da vida é quando isso acontece. E a pessoa espera você chegar nela e. Cara, mas isso aqui tá ruim, hein? Aí a pessoa se ainda se rebela. É claro. Pelo <laughs> tipo como. Sabe? Isso aí não, não é legal. É, porque a pessoa não sentia que tem que dar mais do que ele acha que pode dar, né? Exato. Mas... Marcelo, se você tiver cinco minutos aí para algumas questões, eu agradeceria muito aí ao pessoal que. Cara. É eu não sei se tem pessoal duas horas e trinta e um minutos aí <laughs> mas se tiver pode pode mandar senão depois a gente responde no privado para quem precisar tá bom a gente compartilhou aí galera eu tenho um grupo de podcast onde estão os convidados e eu queria convidar também Marcelo a entrar nesse grupo para poder interactuar y ayudar a, a las personas, ¿no? Con su autorización, ahí... Yo... Claro, claro. Gracias. Entonces, como no tenemos... Ahora no tenemos, ¿no? Después ocurren muchas muchas preguntas y hay gente ya encamina para usted. Y con certeza, Marcelo, vamos a tener un segundo episodio sí. No, y... Legal, Tommy. Entonces... sim mais Marcelo, suas últimas palavras de despedida. Conselho, o que você quiser. O público é seu. Não, obrigado, obrigado e agradeço a oportunidade. E se alguém, é, se eu, os colegas aí que que forem fazer churrasco comigo aí, vamos fazer falar de qualquer coisa, menos de trabalho, para a gente manter a nossa saúde, nossa saúde mental em dia e quem esteve por aí é, eu agradeço bastante, eu olhei aqui no, nos comentários, bastante carinha conhecida e um grande abraço aí, aí para todos beleza Marcelo sim mais é, eu agradeço muito né, sua participação e a vontade de poder participar em um podcast onde o intuito é, é um só né? é ayudar a, a las personas y ahí mismo también podría hablar... ¿no? cara en aprender un poco más y entender cómo es que es la vida, ¿no? es tan corta que a gente no tiene como perder o tener desgaste, eh, brigando, eh, no teniendo amigos, ¿no? cara preocúpese sí, en tener un relacionamiento. Yo aprendí que tener relacionamiento De amizade com os pais, com os tios, né? É uma, assim, uma, um jeito de passar esta vida por aqui mais bacana, né? Sim, sem dúvida. E aqui estamos deixando um legado muito interessante, né, Marcelo? Porque eu acho que no futuro, com certeza, tus filhos vão ver que teu, seu pai não somente estava preocupado. Em ele só, né? Mas além da família, ele também queria participar e contribuir e deixar um legado que com certeza vai ajudar a muita gente que assista depois este vídeo, né? Agradeço Sim. de todo o coração aí seu tempo e disponibilidade com com todos nós. Imagina, eu que agradeço o convite, Tommy. Bom final então, de semana aí para você e para quem assistiu, quem vai assistir também posteriormente. Obrigado. Obrigado, gente. Boa noite e um prazer estar com você hoje, Marcelo. Obrigado. Satisfação Fica aí, enorme, Não, tá não aí. desliga não, Marcelo. Fica aí. Pode deixar. Satisfação enorme, tá?